É o nosso estado químico. Precisamos de químico. Meio que é nós cripto, né? Já precisamos mesmo. Na verdade são eles, né? Mas eles dizem que são a gente. Entramos família? Deixa eu ver. Fala comigo. Na verdade era pra eu ter entrado já, né? Vamos ver se eu já entrei. Ah, cadê vocês? ver se eu já entrei. E aí, curtiram a capa? Vamos <laughs> aí? Vamos nessa. <laughs> Galera, eu peço mil desculpas. Eu talvez dê uma tossida na cabeça de vocês hoje, porque eu tô. tô dando uma de. Tô tendo que fazer tudo ao mesmo tempo na mudança aqui pro, pro estúdio novo e definitivo, né? É, e cara, nessa de furar a parede. Nossa, sem máscara, sem nada, meu irmão. Eu esqueci como eu levantava a poeira. Eu tô com uma falta de desgraçado. <laughs> Mas aí, curtiram a capa? É, eu tô vocês sabem que eu tenho né eu, eu eu tento sempre é é uma mistura do que fica maneiro pra gente como um processo de trabalho mas o que eu posso entregar de melhor para vocês eu tento mesmo é, quem faz as capas do é, dos nossos vídeos somos nós mesmos é então eu tô tentando um modo novo tô me aproveitando bastante inteligência artificial tô é, tô aproveitando muito esse movimento para aprender legal e ver se eu consigo trazer isso na prática como sendo é, é, de repente uma forma mais lúdica uma forma da gente é, é, trabalhar de outra maneira as capas assim assim é só um detalhe no final do dia né o conteúdo que importa mas é, sempre que eu puder é, elaborar um pouquinho mais sempre né, que a gente tem uma live um pouco mais emblemática assim eu vou eu vou <laughs> eu vou tentar trazer umas capinhas maneiras para vocês tá? essa essa capa basicamente traduz a live inteira é verdade é, o áudio tá muito bom, 100% resolvido, graças a Deus, mano. Pra te falar a verdade, eu tava dando uma olhada na última live, eu ainda vi aí uns pequenos chiadinhos, tá? Mas eu tô tentando resolver. <laughs> Nossa, essa capa foi 100% eu que fiz. Nem, nenhuma dessas imagens é de banco. Todas elas fui eu que produzi, sem exceção. Até a minha carinha de patife ali, de, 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 de paspalha ali no canto, assim. Uh, então, vamos lá. É... Quem chegou primeiro hoje. Hoje a gente vai vir num passo um pouquinho mais devagar, né? Hoje a gente entrou bem mais tarde. É, hoje foi um dia repleto de acontecimentos bizarros e para eu, co eu conseguir construir todo esse roteiro e adaptar tudo que eu já vinha construindo nos últimos dias com os dados que vieram alimentados hoje, demorou mais mesmo, é, infelizmente para fazer um trabalho bem feito, a gente tem que, né, às vezes toma tempo, especialmente quando é complexo assim, é muito difícil às vezes para mim é conseguir trabalhar uma, uma linha de raciocínio que, que fique clara para vocês, né? A, a, a mágica que eu tento fazer, é, eu digo para mim mesmo, tá? É conseguir organizar a minha cabeça no sentido que faça, no, no, no sentido que faça sentido para vocês, sabe? É, e hoje mais uma vez acredito que eu consegui chegar num conteúdo muito bacana. É, hoje em especial vai ser mais uma daquelas lives que a gente vai entender um pouco mais do todo. É, hoje é uma daquelas lives, né, lembra que eu falei para vocês, todos vocês extremamente chateados comigo que, que eu não estava mais tocando um assunto de geopolítica no início da nossa parte fundamental. Vocês estão vendo que eu tô conseguindo trabalhar ela, mas me atendo como o, a vertente principal do nosso conteúdo, sendo o dinheiro. Então, é, hoje é mais uma das lives que você vai entender melhor como o dinheiro funciona no mundo. Por sinal, a nossa parte de cripto hoje tá pequenininha. Pequenininha não, né? <laughs> pequenininha lá, Rodrigo, mas... É, é vamos compensar a parte de cripto mais nos gráficos do que qualquer outra coisa tá o uh, meu setup estava me eh, ao final da nossa última análise eh, gráfica da live passada meu sinal eh, o, o setup que eu utilizo estava me antecipando um possível sinal que não veio na verdade veio a reversão e a execução daquele padrãozinho de alta é, de qualquer forma é, é um dos tops mais bem estruturados para quem, né, pra quem não, não não ajustou no repiquezinho ali no curto prazo mas tudo bem só dando um, só dando um, um parecer mesmo como é que está o nosso conteúdo hoje? Vamos lá. É, vamos começar primeiro com os fundamentos por fora do gráfico, depois a gente mergulha nos mesmos. Hoje a gente vai falar mais uma vez é, de impressora de dólar americano, saúde de política fiscal americana, saúde de economia americana e como isso se reflete na gente. Estados Unidos, tendo a moeda de, de reserva no mundo, tendo a economia mais pungente do mundo, carrega todo o mercado a reboque, seja, seja a níveis de valorizações claras, ou seja, só é, a via de modos operantes. E basicamente, quem dita essa CNTP do mercado aí mundial são os americanos. É, entendendo também que o nosso ativo de escolha e cripto, como todo, é um buraco negro e um retrato de que existe dinheiro para cacete no sistema, hoje você vai entender um pouquinho melhor essa dinâmica. Muito possivelmente, aonde a gente vai parar ao final disso tudo e principalmente como que isso pode acabar se refletindo para a gente no curto, médio e longo prazo, focando mais no curto prazo. Né? Lembrando que esses acontecimentos, como leitura de inflação, tudo isso é, reflete em movimentos é, de curto, médio e longo prazo nas suas respectivas grandezas. Eu vou tentar é, trazer isso de uma maneira é, mais clara para vocês. A gente vai abrir o nosso conteúdo fundamental hoje é, com a minuta do Fed. Né? Vamos tentar fazer da forma cronológica mais inteligente possível, que é pegar a minuta do Fed, que saiu hoje também. E a minuta do Fed é como se fosse um resumo do que aconteceu na última reunião do mês passado. É, depois que a gente fizer isso, eu vou tirar todos os ganchos que eu puder tirar disso. E eu tive que filtrar bastante coisa, senão ela vai ficar gigantesca hoje. É, naturalmente, as próprias minutas vão dar o gancho para a gente falar de geopolítica. Eu vou puxar o que eu tiver que puxar. Depois a gente retorna é, é, para política fiscal americana, lembrando que atualmente geopolítica é um ponto importantíssimo é, no destino fiscal americano, vocês vão entender isso definitivamente, não é à toa que eu coloquei isso no meio da minuta do próprio Fed, te mostrando que isso não é mais uma preocupação só do Rodrigo doidão da internet que, que, né, que, que fica vendo coisa muito não, não tô estou falando que vocês que dizem isso, mas existem as pessoas que entram aqui e falam ah, não é possível, o cara acha que guerra vai alterar a economia, sendo que meu irmão <laughs> agora nem o Rodrigo mais falando, entendeu? é o próprio Banco Central americano, mas tudo bem Vamos falar disso. Depois que a gente matar essa parte, a gente entra nas leituras de inflação que saíram hoje. E quais são as leituras que a gente pode tirar? Na live passada, eu já tinha antecipado vocês disso, né é mesmo? Na live passada, eu já tinha antecipado que se as leituras de inflação viessem maiores, o mercado ia tomar uma chacoalhada maior do que ele já estava programado para tomar. Porque lembra que a previsão, que também é uma, é uma âncora importantíssima para comportamento e, e honestamente recalibragem de risco, foi estourada. Então, uma leitura. Assim, sabia-se que a inflação está, ia continuar a subir. E isso gera aspas calculado quando isso está dentro do, do, do escopo de previsão. Mas quando isso passa o escopo de, de previsão, o que era ruim fica pior. E o mercado é obrigado a se recalibrar. E o que a gente tinha conversado de um mercado aos poucos sendo drenado. Desse sentimento de que vai vir corte de taxa de juros amanhã e o mercado vai para a Lua. Isso está sendo tá se esvaindo a cada leitura que passa, e hoje, honestamente, vai 100% dentro do que a gente trouxe para vocês, como um dos cenários mais prováveis. Né? dado que a Leva esse pullback de inflação numa escala maior, está acontecendo, vai seguir acontecendo, a gente vai tirar todas as leituras é, relativas disso. Depois que a gente fizer isso, a gente vai uh, entrar. É, na, na verdade enquanto a gente falar de política fiscal a gente vai trazer algumas boas informações sobre essa trajetória dessa inflação vou trazer bastante meme interessante para vocês aqui hoje vou trazer um, vou, é, cara vou trazer até umas internas né, é, de é, é bem possível que vaze algum tipo de não, não diria escândalo mas vaze informação aí né, de um de um como se fosse uma operação feita com o Jerome Powell aparentemente isso vai sair vocês vão entender é bem é bem é, é bem escopo de quem pega de prima, visto sendo validado em alguns lugares, e não consegui dar o meu é, Dior inteiro, mas isso vai vir para gente mais cedo do que tarde, definitivamente, se for verdade. É, depois a gente fecha todo esse Outlook, entramos em cripto, em cripto você já vai entender <laughs> que o resultado é, um, é muito possivelmente, é, seja agora ou depois, o mercado vai seguir sendo inundado de, de grana para se salvar. A gente traz todas as <coughs> leituras específicas. Eu vou atualizar para vocês o processo que está rolando. Na Uniswap, o processo, né? Vamos falar um poucozinho de halving mais uma vez. Mineração, atualizar o que tá acontecendo com os ETFs. Adoção, bem brevezinho, que eu cortei bastante coisa propositalmente. A gente até nos gráficos e fecha a nossa quarta-feira bem preparadinho. Ok? Não, falei para vocês. Queria que essa tosse passasse e que eu não fosse, não tivesse sido imbecil de não fazer esse tipo de coisa sem máscara. Uh... É isso, não é? Uh, exato. Quer dizer que essa live foi criada 100% com inteligência artificial. Inclusive, o Rodrigo não aparece na live há muito tempo. Isso aqui é um bot do Rodrigo e inteligência artificial que, né, que fala no lugar dele. Né? Ele agora tá deitado no sofá tirando um soninho enquanto a inteligência artificial faz a live para ele. É, loucura. Prazer. <laughs> uh, beleza. Melhorei da fratura, cara. Na, na verdade, pra te falar a verdade, com as minhas peripécias aqui de mudança, a, a minha fratura na mão tá demorando um pouquinho pra melhorar, mas dado que a gente tava no início da semana passada, pô, parece que a minha mão tá normal, tô conseguindo fechá-la de novo. Até a semana passada eu só, só conseguia fazer isso aqui. <laughs> tô conseguindo no máximo fazer os movimentinhos do mouse. Agora tá bem melhor, graças a Deus. Tá? Uh... É quase inside bars no diário. É, calma, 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 que tá maneiro. Uh, deixa eu ver. Deixa eu, vamos, vamos matar nossa chamadinha rapidamente. Edgarzão pegou a poli hoje. Pedro Youth, Nadir De Júnior, Márcio Strauss, Christian Amorim. Só tubarão, os caras são brabo mesmo. Uh, Edgarzão, Golfinho, Máximo. Uh, Neveston Calazans, Lucas Byte, Bitcoinheiro Kirk. Uh... <laughs> Meu Deus, Rodrigo, deixa nem eu ver Cobra cai, porra. Desculpa. Jaime Agostinho, boa noite. E uh, eu mexe, hoje eu, eu, eu vou tirar a tua dúvida, tá? Eu vi que você me marcou no, no Twitter, a gente vai conversar um pouco sobre isso. Uh, Douglas Dutra, Fernando Calegari, <coughs> Cado Revisão, uh, Rodrigo S., João Barroco, uh, Davi Carneiro, Ruben César, William Cardoso, Guti, uh, Rocha Júnior, Filipão Vinícius, CTS, CTS, uh, Marco Silva, Renato Capace, André Nascimento, Collins e Alins Machado, tá, galera? Vejo meus membros chegando ali embaixo, que o meu chat resetou. Madruguinha, Nicolas, David, Milton, tá todo mundo aí, tá, família? Sejam muito bem-vindos. vocês que são membros é, é, e não membros. Você que é inscrito já faz parte da família. Então, vem comigo que o negócio tá interessante. Não se esquece de deixar um like. É um Se puder, compartilha com essas delas ensandecidas aí que estão caçando borboleta, rua fora. Né, e vem comigo, beleza? Vamos nessa. Que tá interessantíssimo. <laughs> Pra fechar aqui o um negocinho. Nossa cara, desculpa gente, eu vou, eu vou tentar mesmo não ficar tossindo na, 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 na cabeça de vocês, tá? Perdão. Hum. Ah, Tamo junto, que Mas relaxa, moderador pega, moderador pega, pega sempre, tá? É, tá, beleza. Vamos nessa. Tô embora. Ah, começando, né? vamos. É, a gente pega sempre uns 10 minutinhos de introdução. Hoje foi bem rápido até. Deixa eu ver se consigo descer só um bocadinho essa câmera que eu tenho. Eu tenho o, <laughs> o costume. De ficar falando, aí do, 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 do nada eu vejo, parece que eu tô debaixo d'água aqui falando com vocês na câmera. Então eu dei uma, dei uma decidinha pra ver se melhor um pouco, tá? Vamos nessa. Uh... Beleza. Não esquece de deixar um likezinho, não esquece de chamar os camaradas que hoje tá maneiríssimo. E cara, aquele conhecimento sobre dinheiro que você não teve nem dentro de casa, nem dentro do colégio, aqui você vai conseguir um pouquinho, tá? É bem, é bem possível que você saia daqui 1% melhor, o que é sensacional para mim, beleza? Vamos nessa. Eu não tenho como dar uma montada rápida, mano. Porque isso é um controle do OBS. Do, do Se eu fosse montar toda vez, eu vou ficar com o dedo calejado. Mas eu vou. mesmo que eu vou virar a cara aqui pra não ficar tossindo a cabeça de vocês. Vamos lá, família. Começando. Vamos nessa. Mercado americano volta pra neutralidade. É. Lembra que a gente conversou sobre a performance de março? <laughs> Cara, o que eu acho muito maneiro, que é o que eu falo para vocês sempre, cara. Seja recorrência histórica, seja sorte, meu irmão. O que eu fico curioso, não curioso, mas o que me deixa muito intrigado com a análise técnica é como realmente existe um poder muito grande de você compilar muita informação ao longo do tempo. Isso te mostra um, um, um norte de, de comportamento de preço que é assustador às vezes, né? É, e a gente, né, falo para vocês sempre, abre live, a Abra live falando para vocês que. Esse, esse comportamento do segundo quarto do ano em anos de eleição, eu só estou trazendo para vocês porque em todo ano de eleição, no segundo quarto do ano, o mercado não andou. Não só não andou, não andou na melhor das hipóteses e caiu na pior das hipóteses. Então, cara, é na, na, não, não hipótese, é na hipótese, na no pior dos, do, das, das instâncias de acontecimento disso. É, e é engraçado que a gente está vendo uma virada de sentimento relativamente forte agora. E é uma virada de sentimento que eu não diria que é no maior nível preocupante. É uma virada de sentimento que, no final das contas, depois de uma alta esdrúxula dessas, é natural que em algum momento isso fosse corrigir. É o é que, mas que vem a outras vias também, né? Isso que eu acho engraçado também. É, mercado americano volta para a neutralidade. É, já já eu vou, já já a gente volta para falar de preço, SP500. É, eu, eu passo em SP500 quando a gente for, é, começar um pouco, é, um pouco melhor sobre a performance do dia de hoje, tá? Que vocês já conseguem chegar que não é a melhor de todas por agora, mas nem de longe é o fim do mundo. Vocês vão entender isso já já também. Então, o mercado americano volta para neutralidade, enquanto o mercado de criptos segue em ganância. Notem como a gente tem uma, dis uma discrepância aí, é, um tanto quanto importante. É, o que eu comecei com vocês na live passada, a respeito da gente seguir mapeando como que o Bitcoin vai performar nesses... Vamos colocar nesses obeliscos de, de acontecimento econômico, tipo... Toda vez que sai uma informação de forma de, de inflação alta, se o Bitcoin responde para cima, quer dizer que ele está começando a responder é, menos como uma ação de tecnologia, é, que vai enxergar isso como um mercado mais apertado, mais difícil acesso ao, ao capital, portanto, menos performance econômica, e ele vai começar a performar como ouro, ou mais como ouro, no sentido de que ele vai, é, vai se enxergar aquele ativo é, inflacionando-se menos que o ouro ao longo do tempo, é, menos que o dólar ao, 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 ao longo do tempo, atraindo os olhos. Dos investidores tá Estão com medo de inflação. No caso, <laughs> a yeah? Fed ah, tá. uh, vai ter que baixar os juros por ser ano de eleição, meu irmão. Aí que a gente vai vir. E é o que eu falei pra vocês: para mim, essa essa esse abaixar de taxa de juros tá ficando cada vez mais político e simbólico e cada vez menos é, real. Leia-se. Acredito que qualquer. Pensa assim, qual é o argumento? né Jogando com o um livro de regra debaixo do braço. O que o Fed precisa fazer para que ele honre com a palavra dele? Comece a cortar a taxa de juros em 2024. Não importa se vai de oito cortes previstos para um. <laughs> Entendeu? Se ele cortar, ele está honrando com a, com a palavra dele. Lembra que é esse jogo de confiança que é rompido se o Fed não mantém a palavra dele. Acredito sim que o Fed eventualmente vai, vai cortar, mas acredito que seja um corte simbólico mais do que qualquer outra coisa. Tá? Mas lembrando, só a opinião do Rodrigo. Nada além disso, tá? Mesmo, você não é obrigado a concordar comigo, se você tiver suas porquês é, é, que refutem o, o meu achismo educado aqui, joga aí que eu tô 100% aberto a mudar de opinião, beleza? Vamos nessa. Uh, continuando, vamos lá. Bom, se o meu... Olha lá, eu já, já falei, né? Na, na, na última live eu já pedi lenha para botar na fogueira aqui. E olha que esse aqui é um avião, mas acho que, né? É, é, entendendo que o Chrome é o... <laughs> Sei lá, é o bicho papão de memória RAM do computador e com um roteiro desse tamanho. Não tem como jogar tanto, né? Mas vamos lá, vamos começar a falar da Minuta do Fed, galera. Lembra que o Banco Central Americano, não só o Banco Central, né? Todos os bancos centrais do mundo eles têm veículos de troca para o mercado. Então é, é, vamos entender a Minuta do FED como um dos pontos de contato do Banco Central Americano com o público, com o mercado. Tá? É, geralmente esses pontos de, de contato são feitos para recalibrar comportamento esse comportamento naturalmente se, se reflete no comportamento de comprar ou vender. No final das contas, é muito do que é falado é feito para <laughs> recalibrar minimamente na, na maior ordem de grandeza do que eles estão querendo fazer, a cabeça do especulador, mas em muitos aspectos para tolir ou controlar comportamento no curtíssimo curtíssimo prazo, tá? É, a gente vê isso acontecendo simultaneamente. O que é interessante, eu já já trago assim um mini resumo para vocês. É um resumo é, é, é a ideia de que mês passado, vários membros do board do, do Fed já estavam enxergando ímpetos de inflação que estão aparecendo para a gente agora, um mês depois. Tá? Então é interessante só a gente ver que não é à toa que a previsão era de uma inflação vindo mais alta, mas ao mesmo tempo você consegue entender que isso foi mal previsto, porque ela veio mais forte do que o esperado em teoria. Levando em consideração que os números de inflação. É, são recalibrados periodicamente para que eles mostrem uma inflação menos pior do que realmente está, vir maior, te mostra que, dentro do escopo de tentar frear leituras de inflação maiores, através de mudar o peso de alguns ativos ali dentro da, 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 dessa cesta que julga essa inflação, mesmo assim, a inflação está vindo acima do, do forecast, acima do esperado, entendeu? Te mostrando que sim, talvez é, esse ímpeto de inflação venha mais forte mesmo. E eu vou até trazer um outro índice hoje aqui, como se fosse o índice preferido do Paulo, filtrado. Que ele tira, ele tira algumas, alguns dados da cesta é, de, de, do núcleo da inflação para pegar uma visão que para que ele é uma visão muito, muito mais real dos preços dos produtos subindo. Quando você joga é, custo de é, dívida para financiar a casa, tudo isso consegue diluir preços de, de produtos que estão vindo maiores, entendeu? Então é, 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 uma, é uma leitura assim, de uma inflação é, é, perigosa, mas é, vamos, vamos colocar assim: perigosa no curtíssimo prazo. É, dentro, dentro do ruído e dentro de um pullback De uma inflação que saiu lá de cima Chegou perto dos três É natural que ela dê uma quicada antes de tentar descer de novo Só é o famoso pullback, isso acontece em todos os movimentos De contração e é, é, expansão, tá? Uh, ok, se você tiver alguma dúvida, alguma coisa assim Joga no chat que eu vou tentando fazer o, o cara crachar aqui, beleza? Vamos lá, começando pela minuta do FED Participantes geralmente, é, é, em geral, desculpa, notaram é, que os dados recentes não, não aumentaram a confiança de que a inflação estava se movendo com sustentabilidade para 2%. Tá? Então, notem que a primeira mensagem da, da minuta já é o seguinte: em geral, os participantes já identificaram que, as, que a pressão para a pressão que existia para a inflação descer não está mais aqui. Ou se ela está essa pressão foi equalizando e agora talvez ela não esteja mais aqui, definitivamente com a força que ela estava lá em cima, ela não está não está mais né? e lembrando que esse incremento de força seria muito mais é, muito mais feito na prática é, caso o Fed voltasse a subir taxa de juros mas se o Fed voltar a subir taxa de juros ele provavelmente destrói qualquer possibilidade do Biden se reeleger é, e de certa forma também vai flipar todo, todo o mercado e a cereja do bolo é, mais uma vez, a erosão da confiança de quem te falou que ia é fazer uma coisa e está fazendo outra. entendeu? Não tem sinal ma maior de má gestão do que você pro prometer, dar discursos de vitória contra a inflação e voltar aumentando. Né? No final das contas, o mercado todo voltou para essa instância de alta porque ele meio que entendeu que a inflação estava controlada. Se a leitura de que a inflação não está controlada voltar, já consegue imaginar que é, o que fez o mercado tancar provavelmente vai retornar para a cena. Eu diria muito mais no, no sentido de comportamento do que de na prática, porque as coisas não vão mudar do dia para a noite. Mas acredito que né, a, vira, a, a virada de sentimento que é o que traz a virada de ação também. Tá? Uh, nessa. seguindo. Uh, lembra que eu falei para vocês? Olha o gancho perfeito aqui, ó. Da própria minuta do Fed, alguns participantes apontaram que riscos geopolíticos podem causar pressões mais severas. É, nos uh, vamos colocar nos gargalos de produção, certo? E o que ele está te falando aqui, basicamente, é que em alguns aspectos a parte geopolítica está trazendo um rebuliço tão grande para toda uma economia glo globalizada que vai afetar tudo, mas principalmente, né, no caso, vai afetar mais a parte da oferta, porque é, se a gente está vendo as rotas pelas quais esses produtos navegam para chegar nas casas das pessoas ou nos países de destino final é, agora com submarino nuclear, navio de guerra, míssil passando por cima da cabeça, rebelde no bote vindo roubar o barco, rebelde é, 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 e quando eu digo rebelde é o grupo rebelde de, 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 dos países próximos anti Estados Unidos, é, pró Palestina ali na área, essa galera segue tentando saquear navio, segue tentando explodir navio comercial que transporta esses produtos. Naturalmente, né, nesse rebuliço desgraçado, é natural que algumas pessoas não queiram se jogar no meio do tiroteio e vão esperar, é, e isso vai fazer com que o destino final de alguns produtos é, não só diminua a quantidade total, porque não, vai, não, não vão se emitir tanto navios de, tra de transporte, é, mas, ao mesmo tempo, mas ao mesmo tempo isso vai seguir é, afetando o resto. Porque pensa assim... É, se a oferta permanece igual e o dinheiro segue sendo injetado, você tem uma pressão de entrada de, de, de grana, mas se os produtos estão vindo no mesmo ritmo, essa, essa pressão de entrada de grana ela vem sendo um pouco diluída. Agora, se você tem entrada de grana extra via inflação e você tem menos produtos chegando, você já consegue entender que você vai ter mais dinheiro procurando menos produtos. Logo, isso é uma dupla força para cima. Logo, é bem difícil. É, o que ele está te dizendo aqui é: tretas geopolíticas que estão acontecendo agora, que podem evoluir em guerras mundiais e conflitos que visivelmente já alastram as suas fronteiras, vão seguir afetando o mercado, e, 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 e esse afetar do mercado, em muitos aspectos, vai vir a vias de pressões inflacionárias. Ok? Isso daqui é o retrato direto do Porquê que a gente tem que acompanhar a geopolítica. Se você é só um economista que olha só para dinheiro, isso já te dá um norte absurdo sobre isso. Mas se você é um pouco mais interessado, como nós aqui, quer entender realmente como é que o mundo funciona, o jogo de poderes, a hegemonia de quem, de quem controla o quê, e principalmente você entender que 99% de todos os acontecimentos atuais, e históricos, acontecem por causa de recursos e dinheiro, cria-se a narrativa por trás para justificar aquilo, aí, meu amigo, talvez seja um dos maiores ganchos. Tá, então, seja pelo dinheiro, seja pela história, é, é, certamente é, um, é uma visão extremamente priv privilegiada e que, honestamente, o brasileiro médio não tem. Tá? Eu, e, na verdade, o, o nosso intuito como canal é, é conseguir trazer essa informação para que essas pessoas cheguem à co a conclusão sozinhas, mas que é uma conclusão que, né, depois de você olhar isso de perto, fica difícil de, de, de não chegar numa conclusão muito parecida a todo mundo. Ahn. Né? Uh... Como é que é? Por que, que o dólar não sai da casa dos cinco? Como é que é? Rodrigão, petróleo subindo, taxa de juros nos Estados Unidos neutra, do Brasil caindo, Brasil cada vez mais endividado e cheio de instabilidades jurídicas porque o dólar não sai da casa dos cinco. Cara, na verdade, é, o Brasil ele, ele tem as suas... Né, o, o que está acontecendo agora no Brasil é uma preocupação com o fiscal. Né, não, não é ainda catastrófico. Mas a, o visual que o país, né, o, o, a realidade de que o país está se alavancando para crescer é real. Agora, vai ter que devolver em crescimento, senão isso vai voltar para morder-nos morder, morder nos na bunda. As, pre, as previsões de que o Brasil vai seguir performando bem enquanto o mundo está se estripando é, é grande. Né? Então, vamos, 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 vamos esperar desenvolver, porque agora a gente não tem muito. É, é muito crivo para falar, tá muito machismo, tá muito na pontuação de dedo. Visivelmente, alguns números estão sendo desrespeitados, mas se isso for devolvido em crescimento, não vai ser tão ruim assim. É, não, não vai ser tão ruim, não, vai ser aceitável, porque basicamente é o jogo que todo mundo faz. Né? Entenda que o que a gente tá fazendo é, é, como economia é, é imitar o que os americanos fazem, entendeu? Não tem bom, não tem ruim, não tem bonzinho, não tem mauzinho, não tem o um que, entendeu? A gente tá só, a gente tá só jogando o jogo, simples assim. Uns um jogam de maneira mais responsável, outro jogam de maneira menos responsável. Inclusive, eu tava com um grande amigo meu que tá com a gente na, na live aqui, direto conversando isso ontem. E a gente, eu, o que eu gosto dele é que a gente consegue trocar ideias extremamente opostas, é, mas a gente se respeita num nível que a gente se escuta. E os dois aprendem pra caramba, é muito legal. E é, o que eu tava conversando com ele, que o meu ponto todo, né? Eu não me considero nem de esquerda nem, nem, nem de direita. Talvez eu pena um pouquinho mais. É, eu, eu sou muito centro mesmo, porque eu não. Eu gosto muito de soluções de ambos os lados e eu entendo os. os, os para mim, pelo menos, eu entendo o que, que não me agrada em ambos os lados isso é grande o suficiente para não querer me rotular dessa forma, entendeu? Acredito que quando você se rotula, você se limita de maneira muito forte. E o meu ponto todo é, é, é interpretar e a esquerda ela tem vieses muito bacanas para a galera que tem menos. Mas ao mesmo tempo ela dá muito tiro no pé e isso vem a vias de dinheiro, entendeu? A minha picuinha com a esquerda é, é, é você. Mascarar movimentos populistas e políticos é como se fossem excelentes, mas que isso volta para morder a bunda da população lá na frente. Né? Acho que, na verdade, a minha maior crítica à esquerda é o fato de da galera. E isso funciona, eu tô falando da esquerda em especial, porque eu estou mais alinhado com, com alguns aspectos da esquerda, mas ao mesmo tempo eu acho que a esquerda não sabe jogar o jogo do dinheiro. E eu acredito que para você conseguir triunfar e talvez até fazer com que os seus pontos fiquem mais enaltecidos, você tem que saber jogar o jogo do dinheiro, entendeu? É isso. A minha... <laughs> e eu não vou, não vou ficar desenvolvendo muito mais, mas é super bacana poder conversar com isso, com quem não se ofende, quem está realmente tentando chegar no ponto comum e, na verdade, né, a, a busca de conhecimento constante, sem, sem querer ganhar a discussão, na verdade, só querendo crescer é, intelectualmente mesmo. É, vamos lá. Começando, agora vocês vão entender que geopoliticamente o negócio está mais volátil que os mercados, definitivamente. E o que eu já vim antecipando para vocês aqui, como um, um cenário bem. Plausível a gente para 2024 era um cenário que visivelmente escala. Lembra que a gente conversou sobre que, querendo ou não, o que está acontecendo entre a Rússia e a Ucrânia é um pouquinho mais encapsulado, porque a Ucrânia é um território que não está na OTAN, então pode se exercer né, um jogo de paintball elevado a milhão lá dentro, sem que isso é, é, né, sem que essa tinta resvale em outros países com problemas maiores. É, o, o problema maior que existe agora é o próprio Oriente Médio. A gente sabe que tudo que vem acontecendo traz né, uma das questões mais difíceis de todas atualmente. Eu diria que talvez a discussão geopolítica mais difícil de você botar a mão sem se queimar, não importa quais sejam as suas intenções, boas ou ruins, é, é, é o conflito no Oriente Médio. Toda a questão Israel versus todos os seus, é, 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 não, não com qualquer inimigo, né, mas todos, contra todas as suas contrapartidas ali na região. A gente tem uma situação que é nossa. Graças a Deus que eu não trabalho com geopolítica nem, nem relações inter, internacionais, porque cara eu tento a cada dia que passa estudar mais para conseguir ter um mínimo de discernimento para poder falar do assunto e cara para mim é bizarro assim é bizarro tudo o que está acontecendo a quantidade de vidas que está sendo cobrada é bizarro porque para mim o mundo chegou no checkmate na situação israel-palestina porque ao mesmo tempo que você ao mesmo tempo que é inadmissível você deixar uma nação conseguir aperfeiçoar o jogo no jeito máximo que é basicamente você conseguir se esconder por trás da sua população Sabendo disso, e aí é o checkmate perfeito, porque se, na, se nada é feito, cara, é perfeito. A gente pode responder atrás da população, vai lá, mata uma galera, volta pra cá, não pode matar ninguém, e ao mesmo tempo, o outro lado, quando responde, responde de uma maneira tão agressiva que fica difícil não julgar o tamanho da matança que tá acontecendo. Eu não tô aqui pra te dizer o que é certo e errado, eu tô só te mostrando o tamanho do BO que é falar disso, né? ou sequer olhar para isso. Eu não vou ficar desenvolvendo mais do que isso, eu estou só é, te dando assim uma. Um... Vou colocar um... um saladão da cabeça do Rodrigo a respeito desse assunto, mas que eu não vou além disso, mais uma vez eu vou me ater ao dinheiro. Lembra que muito do que, muito não, né? A grande maioria é, do, do que vai ser feito para tentar lutar além do militar vai ser principalmente no, no âmbito econômico. Não é à toa que os navios que estão sendo mirados no Mar Vermelho são navios que, estão, que têm ligação ou com o americano ou com a elite europeia que está junto com o americano ou principalmente com quem suporta Israel. Não é à toa, né? Porque na verdade a briga real está no próprio dinheiro mesmo. É. que é? Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom mesmo, que você sei, né? Não sei. Mas é isso. Vamos lá, seguindo. É... Vamos entender isso um pouquinho melhor, mais fácil, né? Vamos lá. Ó, seguinte, eu já começo com a frase do Kim Jong-un, né, o ditador da Coreia do Norte, a gente sabe que ele tem aí, né, é, é, historicamente, é uma nação que nasceu e foi nutrida com muito ódio ocidental, em muitos aspectos é, é, justificado e aqui eu não tô falando, mais ou menos, eu não tô defendendo, eu tô só. Só você entender que os norte-coreanos eles não são anti-americanos, nem anti-japoneses, nem nada disso de maneira agressiva dessa forma à toa. Ninguém nasceu, escolheu é, é, agir dessa forma, né? Isso é resquício do que já vinha acontecendo. É... A gente já vê é um cara que visivelmente está mais acalorado, está tá mais abusado no que diz respeito a falar de guerra nuclear, a falar de ajudar o. O, qualquer lado que está na guerra anti-americano, é, que fica passando, faz testes com é, mísseis de combustível sólido o tempo inteiro por cima do Japão, ameaça a Coreia o tempo todo. A gente sabe que né, o tom para 2024 e 2023, né, o pós-invasão na Ucrânia, é de um mundo enxergando esse, né, esse povo de influência americana com todos os tentáculos muito. É, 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 ocupados. e De certa forma, né? Parece que chegou a hora de fato de tentar fazer alguma coisa. Quando você vê, né, dado tudo o que aconteceu hoje, você vai ver em especial como você vai seguir chacoalhando os mercados, mas quando você vê tudo o que tá acontecendo, ouvir a boca desse cara, isso <laughs> é o retrato de tudo que eu venho falando para vocês, entendeu? E ele fala o seguinte: "Agora, che che agora chegou a hora de estar mais preparado para a guerra do que nunca antes", tá? Então, só te deixando claro, isso para mim não é, não é nada não tô querendo alarmar ninguém de nada, entendeu? Isso aqui é só para você entender o que tá acontecendo mesmo. E, e acho que, na verdade, a Coreia do Norte é muito mais inofensiva do que qualquer outra coisa. Ela, ela ladra muito mais do que ela vai fazer qualquer coisa. É, mas ainda assim, é o retrato de um período de animosidade maior. Sim, desses conflitos escalando de fato. Hum. Ó, vamos lá, seguindo. Hum. Agora, olha só que interessante, aqui já entra a parte da Ucrânia. E notem, mais uma vez, como é que a gente liga isso com o dinheiro. Cara, qual é um dos problemas maiores que os americanos estão enfrentando agora? É todo o escrutínio que existe em cima de do pagador de imposto americano entender que ele está financiando essas guerras em outros lugares do mundo, sem entender direito o mecanismo por trás. Mas, é, de certa forma, imprimir dinheiro o departamento de defesa ou imprimir dinheiro para auxiliar países... Detém os interesses americanos e, honestamente, para ajudar esses países a se defender localmente, manter suas soberanias e tudo mais, blá, blá, blá é, tudo isso já começa a pesar na balança fiscal americana. já Não, não na balança, né? Mas quando eu digo na balança, não na balança fiscal de pato, mas digo na balança de julgamento em cima da dívida americana, entendeu? É, no final das contas, é, quando você olha para guerras passadas, o povo americano financiou muito através de imposto. Todo esse esquema. Hoje em dia, o Estado está entrando de maneira muito mais. não muito mais, mas é o Estado que entra é, é, comprando essa dívida e financiando esse processo todo, entendeu? E é natural que a galera enxergue isso tudo acontecendo, enxergue os seus dólares guardados no bancos se esvaindo em valor e vai reclamar de acordo. O ponto aqui é você entender que os Estados Unidos está bem atarifado, ele não consegue mais imprimir dinheiro e enviar para a Ucrânia, porque isso é horrível politicamente para quem está lá, e é horrível politicamente para o próprio país, honestamente. É, é, e quando eu digo horrível, horrível para todo mundo que olha para o dinheiro, tá? para a saúde do dólar, enxergando bilhões e bilhões e bilhões sendo impressos e dados é, para esses países. Tá? Lembrando que a gente sabe que isso vai voltar de volta para os americanos, é, principalmente, e o que já responde parte da sua pergunta, tá, meu mano, que me perguntou, porque a fala do JP Morgan falando que taxas de juros mais altas iam trazer mais inflação, ele certamente está falando na maior ordem de grandeza de todas, que é o impacto é, de sustentação da dívida interna americana. Quanto mais a taxa de juros está lá em cima, mais valores exorbitantes eles fazem. Então, ele não está falando da inflação no chão. Ele não está falando da inflação que vai chegar em você amanhã. Ele está falando da catástrofe que é você pegar a maior base de valorização e diluir ela. Que é uma questão de tempo até que isso volte como superinflação para a economia, entendeu? Mas ele não está falando de, de, de curtíssimo prazo, já respondendo. Tá? Mas aqui, ó, seguinte. O ministro de Relações Exteriores ucraniano, o Kuleba, Falou o, o seguinte: falou que a boa diplomacia dele não funcionou. Então, ele planeja estritamente demandar que os sistemas de, de defesa aérea patriota americano é, sejam enviados do Ocidente. Então, notem que aqui a gente vê a Ucrânia, que depende 100% da Europa e dos Estados Unidos para se manter ali. Agora, recebendo esses caças de guerra, que eu nem botei aqui no roteiro, mas sim, entendo que, cara, agora, agora o, a guerra vai. Agora a guerra vai ter um capítulo aéreo muito, muito severo de agora em diante. É, e podemos desenvolver, mas, cara, ainda é, ainda é uma luta meio Davi contra Golias. Assim. A Rússia tem um contingente maior, mas. É, na verdade, isso é só o retrato da, do, do conflito escalando, não vou ficar desenvolvendo mais que isso. Mas é, é, o retrato uma, da própria Ucrânia, que honestamente é mais refém do que qualquer outra coisa nessa situação, é, já. Ela que era resgatada, entendeu? Ela, ela que estava né, enxergando o, o cavaleiro do cavalo branco chegando e salvando o dia aí. É, é, mas ao mesmo tempo, agora, é, de, um, de um tempo para cá, os americanos falam: "Cara, só a gente, a gente vai dar uma moral para vocês. Ó, tamo contigo porque deve é. Ó, thoughts and prayers, né? Vamos pensar bastante em vocês e mandar muitas rezas. Vamos botar o nosso, o nosso, vamos botar o Pentágono para te informar tudo que vocês quiserem mas dinheiro. Não dá mais para enviar até a segunda ordem, tá?" É, esse tra a gente tra isso traz o retrato para a gente de uma, de uma Europa tendo que segurar essa peteca, já falei para vocês. É, e, é, e mais uma vez, o, re o retrato de como toda essa parte de geopolítica vai dificultar muito a corrida de controle de inflação americana. Vocês, vocês notam que tudo que eu falo para vocês aqui é grana para fazer alguma coisa. E grana, no final do dia, se resume à inflação. né Quando isso de fato decanta e cai na economia de fato. É. Obrigado. Obrigado, moderadores. Uh, tá. Beleza? Vamos seguir aqui para te mostrar um pouquinho melhor isso. Ó. Aqui é um general americano. Ah, não, perdão. é um general, Se eu não me engano, é um general americano falando pela OTAN. Mas, olha só: a Ucrânia vai acabar é, vão, vão acabar as munições da Ucrânia é, e os mísseis que interceptam é, os ataques americanos. Esse sistema patriota é, é relativamente rápido se a gente não tiver mais apoio dos Estados Unidos falou o general Christopher Cavoli, é, é isso, é o top oficial americano na Europa, quando ele fez os comentários agora no, no Congresso da OTAN, hoje. Então, notem que isso não é uma informação de ontem, na verdade, isso tudo, vocês estão vendo que isso veio muito próximo da live abrir, então eu tive que pegar isso tudo e organizar para vocês, entendeu? Por, por isso que acaba tomando um pouco mais de tempo nesses dias mais explosivos mesmo. Seguindo, vamos lá, é o que eu falei para vocês, olha só, a, a União Europeia desenvolveu um compro, um Vamos colocar um documento de comprometimento de segurança com a U Ucrânia. E aqui ele diz o seguinte: a União Europeia e a Ucrânia concordaram é, que os comprometimentos da União Europeia com a Ucrânia vão permanecer é, ativos enquanto a Ucrânia é, persegue o seu caminho euro europeu. Basicamente, a Europa vai estar com a Ucrânia enquanto ela quiser entrar para a União Europeia é, e para a OTAN, principalmente. Né? É... Esse documento de define o futuro da ascensão da Ucrânia para a União Europeia como um investimento geoestratégico, enfatizando que a União Europeia vai procurar ajudar Kiev na no seu programa de re reforma eh, relacionado ao processo de ascensão e de entrada na própria União Europeia. Tá? Então notem que cara, o retrato de uma Europa segurando a peteca, quando eu digo uma Europa, uma Europa com viéses ocidentais segurando essa peteca americana está diante dos olhos de vocês. Notem que ninguém está falando de dinheiro, está falando de juras de amor, juras de ajuda, juras de tudo, que honestamente agora é o que pode ser entregue. Né? Vamos lá, seguindo. Agora, mais ainda, olhando para o Oriente Médio, olha isso. É, a gente tem hoje, isso é do dia de hoje, galera. É, o que o está que acontecendo? Lá, a situação entre Israel e todos os oponentes ali em volta, Israel, Palestina, e todos os próximos que estão que, que com a Palestina, principalmente o Irã. É, cara, isso está escalando, isso está vazando a fronteira. É, Israel está tá seguindo com os movimentos dentro da faixa de Gaza, fez promessas de invadir a última parte de Gaza, que é o Rafah, é, e isso está colocando todos, todo mundo que é, que é anti-Israel, principalmente anti-ocidental, anti-americano, para se levantar contra esse movimento e atacar Israel. Lembra que quem protege Israel é Israel, obviamente, mas os Estados Unidos e, e, e a esfera ocidental é o que envia grana, mantimento, envia tudo para Israel é, conseguir se defender minimamente. É uma, é uma mistura de eles fazem por eles mesmos, porque eles são super competentes, misturado com essa, essa ajuda é necessária. Ah, não, não é à toa, já falo para vocês sempre, procurem o um vídeo do próprio presidente americano Biden, quanto mais novo, dando uma chacoalhada no Congresso americano, falando, cara, vocês estão malucos, se não existisse Israel, a gente teria que inventar uma nova Israel para garantir os interesses americanos na região entendeu então é, é te mostrando que ninguém é santo é tá todo mundo olhando para o próprio umbigo mas o que que está acontecendo agora cara esse conflito está vazando visivelmente as fronteiras Israel está escalando a violência é, querendo ou não Hamas não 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 a, a ré do pé ninguém consegue conversar nada é toda a questão dos reféns já está um desastre completo é, e todo mundo que, que enxerga esse movimento de Israel de manter esse movimento ali dentro e aqui eu não estou jogando certo e errado estou só jogando o que está acontecendo mesmo né tô te jogando os fatos não não, não minha opinião agora é, tá fazendo com que todos os países em volta principalmente a esfera principal ali que é o Irã é, entrar em guerra com o próprio Israel agora tá, a gente está na, na iminência disso vazar e lembra cara se o Irã entrar contra Israel é certo que os americanos vão ter que entrar entendeu imagina assim em termos de grandeza por trás de Israel tem os Estados Unidos, por trás da Palestina tem, tem o Irã. Eu estou falando bem mesa de bar, quem é expert no assunto deve estar tá virando o olho agora, mas para um, o seu entendimento de que não vai mais fundo do, do que é isso, provavelmente já está ótimo. Tá? Então entenda que é o gancho que vai piorar muito a vida dos, dos, dos americanos é se esse conflito escalar. Porque se esse conflito escalar, eles vão ter que gastar recurso para ajudar Israel e ativamente entrar lá dentro. Inclusive. Faz muito mais sentido que os americanos entrem ativamente nesse conflito, porque aí eles vão estar gastando o estoque deles e não vão ser obrigados a fazer isso a via de impressão e empréstimo, entendeu? Então é só o retrato da desgraça, é o retrato do, do, do desandar. E o, o que a gente gostaria de ver, que é um mundo não entrando em conflito maior, não é o que está acontecendo agora, infelizmente. Tá? E, e, e mais uma vez, eu digo infelizmente. Porque, cara, eu, eu, eu prefiro que o Bitcoin fique parado nos 70 mil que não tenha guerra do que o contrário. Mas fica difícil de enxergar um mundo que, que entra em conflito cada vez mais. Lembra que por trás desses conflitos é sempre poder através de dinheiro. E existe uma rede de pagamento que ninguém controla. Concorda comigo mais uma vez que isso é uma propaganda de graça de Bitcoin? É sério, cara. Quando eu falo para vocês que, entendendo um pouco da situação, nem preciso fazer propaganda de cripto para você. Entendeu? É, é, é bizarro de ver que a gente está vindo na necessidade mesmo. Necessidade é a mãe das adoções mesmo. Isso vai ficar bem claro hoje, mas vamos lá. É, o, o ataque do Irã em Israel é iminente, isso vem da Bloomberg e, e, por, e por diversas outras vias, tá? Olha só, um oficial sênior americano reportou para Al Jazeera que os ativos militares sobre o comando central americano estão em alto alerta e preparados para ajudar Israel com a sua a, defesa a, a, aérea, é, se ou quando uma, um ataque retaliatório em larga escala for lançado pelo, pelo Irã ou por qualquer outro país apoiado pelo Irã ou grupos que estão dentro desses países na região. Uh, eles deixam claro também que se isso acontecer, é, ataques re, retaliatórios em conjunto com Israel, é, no caso, Estados Unidos junto com Israel, é, vai acontecer também em forças iranianas. Ou seja, notem que aqui é o re, Cara, vocês estão entendendo? É quase que o contratinho de todo mundo entrando, entendeu? E notem que aqui não é um tipo, ah, não, a gente vai ajudar a Israel a se defender, a gente vai ajudar a Israel a se defender e vamos devolver junto com o Israel. Você já consegue entender o desastre que isso pode ser, entendeu? Isso é muito perigoso, cara. Isso é muito perigoso. E se, tinha, e se a região já estava sofrendo, se, se os pormenores por trás disso já era afetar uma economia que navega literalmente por ali, é, isso só vai piorar, entendeu? Isso é realmente bem complicado. Uh... Mas ainda, né? Aqui vem a fala diretamente de Israel. Se o Irã atacar o seu território, o Israel vai responder e atacar o Irã. Então, cara, é o ciclo de agressão que está diante da, da, da cara de vocês aí, cara. É muito triste que isso esteja acontecendo. Agora vamos enxergar como isso mais uma vez, vai trazer pressões inflacionárias aquém de tudo que a gente falou aqui. Agora vamos olhar para agora o petróleo, galera. Lembra que o petróleo ainda é o commodity mais, é o bem mais importante do mundo atualmente. É o bem, não, né? é o produto mais importante, é, o, é a matéria mais importante do mundo, porque, cara, ingenuidade surge de achar que dá para viver sem petróleo. Não dá. Todas as embalagens de comida que você come, a peça, provavelmente 80% do que está ao seu redor é de plástico. É, no final das contas, o, o, o petróleo vai seguir sendo o bem mais valioso do mundo, até a segunda ordem, até que, até que o mundo consiga é, achar outra alternativa. Mas mesmo achando outra alternativa, o petróleo vai ter que ser usado para fins, por exemplo, não, de não combustível, entendeu? É, mas é só curioso de ver como, mais uma vez, um dos fatores que mais vai atrapalhar a vida dos americanos é esse aqui. Por quê? Subiu o preço do barril do petróleo, subiu o preço do combustível na bomba, destrói a leitura de inflação. Até porque, lembra, na sexta que mede a inflação, também leva. Com, combustível é um dos pontos que é levado em consideração. Então, isso é uma leitura direta direta, de uma das vertentes que mais vai entrar como inflação nos Estados Unidos e no mundo inteiro, tá? E no mundo inteiro. Estou por os Estados Unidos, obviamente, mas isso é um movimento que vai ferrar com o mundo inteiro, obrigatoriamente. Então, a gente vê aqui, mais uma vez, o mundo inteiro perdendo o poder de compra nesse processo do petróleo subindo, tá? Ah. Pô, meu irmão... Uma pena, cara, beleza? Até nunca mais. Se, a, se mamãe não ensinou que tem que respeitar o trabalho do próximo, a vida ensina. Até nunca mais, meu mano. Um beijo. nessa. E, e outra coisa, você quer algo mais de esquerda? Conversando até com o camarada, você quer algo mais de esquerda do que botar, sei lá, o país para minerar Bitcoin? E devolver isso pro povo? Entendeu? Dá pra seca Só tenta não ser um imbecil e respeitar o dinheiro, do, o, o, o trabalho dos outros. Para pra pensar. Em vez de vestir de rótulo aqui, entendeu? Isso, mostra... Isso demais sobre você do que qualquer um aqui, meu mano. Não curtiu? X até tela cortesia da casa. Não se esquece disso. Agora, faltou com respeito. Um beijo. Vamos lá. Mais uma vez, olha o preço do petróleo. O preço do petróleo explode depois que a gente vê é, é, a, no... a notícia de ataque de alta precisão iminente feito por Irã em Israel. Oi, acho que podemos ter uma guerra mundial. Cara, eu acho que a gente meio que já tá em uma, né? Eu acho que, né? Tentando não hiperbolizar a situação. É, entenda, tipo, a gente já meio que tá em uma e tá tudo bem, entendeu? Acho que vai ficar nessa, especialmente nós brasileiros do outro lado da poça aqui. Vai resvalar na gente, mas eu acho que, né, de certa forma, olhando para tudo que tá acontecendo, meio que já tá, né? Só se só catalogar isso ou não. É igual recessão. Vai de, você, vai de você confirmar. Vai da mídia tradicional confirmar isso ou não, né? Cada um, cada um de nós tem a, tem a nossa conclusão. É, tá curtindo o conteúdo? Deixa um likezinho pra mim, ajuda pra caramba, tá, família? E vamos seguir aqui. Seguindo, olha lá. Preço do barril do petróleo fechou. É, 90 dólares do Brent é, subindo 1,19%. O preço do Nimex, NIMEX, como é que se fala certinho essa, essa é, petróleo bruto, por é, turos para maio, fechou em 86 por barril, tá? subindo 96 centes. Isso aqui é o, é o retrato do mundo respondendo, entendendo que isso vai dificultar a vida da, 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 de tudo a respeito de petróleo, transporte, refino, tudo isso vai é, é, ser prejudicado é, nessa é, dado esse conflito geral. tá? Seguindo. Olha só que interessante também como a gente vê outras medidas secundárias que também antecipam isso. Olha só que interessante. É basicamente enxergar o mesmo problema, mas por uma ótica diferente, por um ângulo diferente. Olha só, a Rússia pede para suas empresas de petróleo aumentar é, o estoque de combustível é, para o mercado do doméstico. Basicamente produz mais combustível para o mercado doméstico, porque isso vai aliviar muito. Se o preço do petróleo subir, que é o que é, é, o que é antecipado, e se a gente está cortando a produção de barril de, de petróleo produz bastante para garantir a gente que essas pressões inflacionárias que já vão pegar a gente de qualquer jeito entrem de maneira muito mais atenuada com a gente construindo um estoque para conseguir sobreviver essa onda de apreciação de preços no petróleo. Vamos nessa. Não, eu já estou já, eu blindado, família. Eu tô blindado. Só lembra, né? Não curtiu? Isso da tela é cortesia da casa. Vamos nessa. Igual água, né? Água da casa, aqui é o X da casa. Vamos lá. Uh, olha só que interessante também. De Quando eu digo interessante, não não, não acho que eu estou animado a falar isso. Eu só acho interessante mesmo de enxergar essas causas e consequências é, mesmo. Olha só. É, a empresa alemã de aviação Lufthansa suspende voos para e do Teheran. É, agora a crise no Oriente Médio. Então notem que isso agora afeta o fluxo de pessoas, né? E o que são pessoas, se não possíveis potenciais compradores, né? E lembra que né, o, o, quando você compra alguma coisa, você está criando o salário de alguém. Então você entende que toda uma economia é, é muito prejudicada quando você coloca menos pessoas para atuar nela. Né? Complicado. E, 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 obviamente, isso é só um retrato de desaceleração. Não quer dizer que vai acabar. entendeu Mas é um retrato visível de desaceleração e como o mercado sofre quando a geopolítica entra na situação com os holofotes apontados para ela. Show. Olha lá. Agora, é o que eu falei para vocês, olha, olha como isso já começa a virar uma questão política, isso já começa a virar uma questão interna, o que vai afetar visivelmente o caminhar, é, vamos colocar, a maneira com que o Banco Central ajuda o governo, entendeu? Ou, ou é, né? não ajuda, né? porque eles não podem, em teoria, mas você entende o que eu quero dizer? Entende que toda, essa, toda a questão de você ajudar ou não outros países agora a lutar as suas devidas guerras, ou imprimir dinheiro para dar, ou dar recursos, vai ser julgado internamente. Isso já é uma questão política tão grande que né, fica impossível não enxergar isso. Agora, lembra, estávamos na minuta e olha o quanto a gente conseguiu tirar disso. Vou ser um pouquinho mais sucinto agora para a gente só pegar o resumão e entrar no que aconteceu hoje mesmo. Né, no que diz respeito à inflação. Alguns participantes notaram preocupação que as condições financeiras podem não estar tão restritivas o quanto desejado, o que pode colocar mais pressão para cima. A inflação. Notem que isso aqui é a última coisa que o mercado quer ouvir. Mas ainda, participantes notaram que, a que o processo de desinflação é, estava continuando em um caminho geralmente esperado para ser é, é, des desigual. Então, o que ele está te falando aqui cara, é, isso é verdade, tá? Isso daqui eu, não, é, eu tenho que, né? Tem, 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 que, tem, que, tem que enaltecer quando tá certo, entendeu? Porque, cara, é óbvio que o que o caminho, o caminho que o mercado faz seja de inflação, seja de índice, seja de ação, seja de preço, cara, nada é feito em caminho numa, numa linha reta. Olhando numa escala geral, né, dá um zoom outzão, cara, é uma pernada de baixa, puf. aconteceu na inflação e agora ela chegou num ponto de resistência. Fundamentalmente tem justificativa para isso, e agora ela está puxando o balance para possivelmente seguir caindo se o mercado seguir sofrendo. Na verdade, isso é um termômetro. Se o mercado seguir com muita pressão inflacionária, a taxa de juros possivelmente não está tão restritiva realmente quanto poderia. E aí você nota que isso é um problemaço, porque o FED vai ter que romper com as promessas dele para apertar mais ainda o mercado, que provavelmente vai ser a virada mais agressiva, é, vai ser a maior puxada de tapete no cara que estava esperando uma economia estimulada. Entendeu? Mas, mas mais uma vez, lembra, isso é ano de eleição. Eu acho que tudo isso vai ser empurrado para debaixo do tapete para ser resolvido em 2025. É quando o próprio teto da dívida volta. Seguindo, na minuta do Fed, a vasta maioria dos participantes julgaram que seria prudente começar a desacelerar o passo uh, de venda da folha de balanço do Fed relativamente cedo ou seja é parte do que mantém parte do que está apertando que está ferrando bastante com a vida dos bancos em especial com toda a questão de colateral e liquidez é justamente a folha de balanço do Fed lembra que a política monetária deles vem à via de duas ferramentas principais folha de balanço atualmente e taxa de juros a taxa de juros sobe como controle de inflação o desovar de ativos também entra como controle de inflação e o contrário entra como estímulo tá então a gente vem, a gente entende agora que ambos os lados estão em aperto monetário com promessas de virar. Né? Notem que essa frase aqui de que né, o, a velocidade que o Fed vai se desfazer dos ativos da folha de balanço tem que, tem que desacelerar relativamente rápido. Isso é justamente entendeu? a mãe vendo o filho e falando: calma, eu vou te dar esse pirulito em casa. tá na minha mão. Não vai ser agora, não. tá aqui, beleza? <laughs> Vamos lá. Uh... Vamos lá, participantes em geral julgaram que os riscos de eh, atingir a meta de empregabilidade e de inflação estavam entrando em melhor balanço. E aqui, honestamente, é, é, é uma mensagem 100% em cima do muro, numa escala tão alta que, cara, sim, está entrando em balanço, mas né, é, assim, é mais do mesmo é, e não, não me traz uma leitura fantástica. Mas sim, né, dado o quão chacoalhado estava essa dinâmica no topo da inflação, isso está entrando em melhor balanço, mas... É, Para curtíssimo prazo, isso aqui é um, uma grandíssima salada de nada. Vamos seguir uh, todos os participantes em geral notaram a incerteza sobre uma inflação persistente. então notem que cara assim a nota é de que tá tudo bem, vai ficar tudo bem é normal esse processo mas cara tá todo mundo notando que essa inflação está subindo mais do que descendo. Olha que bizarro mas ainda. É, todos os participantes na, re, na reunião de março, agora do Fed, julgaram que seria apropriado pivotar para uma política menos restritiva em algum ponto esse ano. Notem que aqui vem a migalha que o mercado queria. A migalha de esperança que o mercado quer está aqui. Faz o mercado se segurar nas últimas leituras, que em algum momento vai cortar e o mercado vai bombar. É isso aqui. Tá? É, é, é essa frase que é o assopra. Mordeu, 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 assoprou um pouquinho, mas mordeu, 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 agora dá a assoprada final para ficar parecendo que tá fresco, machucado, entendeu? Mas que fique claro. <laughs> Não sei se para vocês, mas pra mim fica muito óbvio que isso daqui é, é, é só para cara, só vamos vamos garantir que por mais que essa galera esteja correndo com a cabeça pegando fogo pela sala, eles tenham a certeza de que a nossa palavra tá em dia. Então lembra, a nossa palavra é jogando com o livro debaixo do braço. O que, que a gente prometeu? Prometi que a conta a taxa de juros, não te falei nem quanto, nem quando, nem quanto. Não é, digo nem qual a frequência disso, nem a quantidade desses cortes, nem o tamanho desses cortes. <laughs> então, né, vamos ver se o Fed vai se manter com a palavra dele aí. Agora vocês entendem as aspas. <laughs> ah, quando terminar a parte da política, eu vou falar boa noite. <laughs> eu não, mas vocês vão entender que vai, que vai interromper, então não. Ah, deixa eu ver. Oh. É isso, meu mano. Não tem jeito, né? Infelizmente, informação de qualidade toma tempo. Eu sei, isso é uma questão de proposta, cara. Você cata um conteúdo mais rápido, você vai encontrar isso em outro lugar. Infelizmente, aqui a gente vai fundo mesmo. Paciência. E aí, quando eu digo a gente aqui, eu digo nas minhas lives, né? Porque lembra que temos mais três membros no canal que são insanos no que eles fazem e que os vídeos deles são menores, justamente pra gente acoplar os dois, tá? Então, manda bala. Lava não. Ih, travou, travou minha câmera? <laughs> Sabe como é que é, né? cara se balança, se balança, se balança. Vocês já entendem. Deixa eu ver se eu consigo já mudar aqui. Ou pelo menos a minha cara tá um pouquinho de paspalho só, né? Não tá tão assim. Então não tem tanto problema. Vou botar aqui. Eu, eu queria muito saber o que, que faz isso. À, às vezes eu acho que é o próprio OBS, sabia? Pelo menos voltou. Vamos lá figurinha. <laughs> Tá, vamos lá uh, acho que voltou né Então, vamos nessa beleza então mais uma vez o, a migalha foi solta no final foi aquela sabe quando sabe o jogo de basquete quando né, quando os caras chegou na vai vai perder aí solta o é buzzer beater que chama né os caras conseguiram acertar a cesta aí antes do antes de tocar os, os alarmes <laughs> e acabar o jogo para quem quiser ver isso mais a fundo, eu vou retuitar aqui o linkzinho do próprio site da Reserva Federal Americana. Para quem quiser ver essa minuta na prática, o dot plot, né? Tá, tá tudo lá. Seguindo. Agora, agora que vem a bomba, meus caras. <laughs> agora que vem o interessante. <laughs> uh, meu cabelo tá mais claro. Não sei, cara. Não sei. eu tenho, eu tenho, eu tenho feito exercício. Tenho feito exercício de dia. É, às vezes, só na cabeça, meu, meu cabelo clareia mesmo. Mas <laughs> vamos lá. Galera, vamos ver a bomba. Vamos ver a bomba que agora vocês vão entender o tamanho do pepino na sala. O tamanho do, o tamanho do elefante na sala. O tamanho do pepino e o tamanho do elefante na sala. Desculpa, eu, eu juntei as duas. <laughs> Seguinte, é, o mercado estava completamente ansioso por qualquer tipo de leitura de inflação de lado ou caindo. As previsões para o mercado eram previsões de 3,4% para a inflação é, é mensal e 3,7%, se não me engano, para a inflação anual. Então a gente tem aqui, ó, primeiro o reporte, que eu vou retuitar para quem quiser ver também, inteiro, na íntegra, e os números começam a sair agora. Olha só: a gente tem é, inflação americana ano a ano vindo em 3,5%, tá? é, esperado 3,4%, anterior 3,2%, ou seja. A leitura, nós temos a leitura real dessa inflação não conseguindo descer abaixo de 3. É né? porque ficar navegando no 0,1, 0,1, 0,1, ok, né? Isso é, isso é um incremento que vem gra gradativamente, mas entenda que é, a leitura gera uma leitura ruim, que era uma leitura de incremento de inflação. Né? A, leitura gera, a leitura basal é, beleza, na base vai subir a inflação. Só que a previsão foi atropelada. A previsão foi, foi atropelada para pior. Então, o que era antecipado como ruim chegou como pior, entendeu? É mais ou menos, é, é você. <laughs> Eu não vou fazer comparação. Mas, basicamente falando, entende, o mercado estava esperando algo ruim e veio algo pior. Okay? Naturalmente, você entende que o mercado voltou para a neutralidade, porque SP500 já começa a dar um opa! Será que chegou março? Pois bem. Já? Yeah. Vamos lá, uh, ano a ano 3.5, mensal 0.4, era esperado 0.3, a leitura anterior 0.4, ou seja, essa leitura de inflação não foi catastrófica do sentido, e vamos checar só para ver se foi isso mesmo, porque da última vez eles soltaram um, uma previsão e não, e não foi, ok, ó, inflação, é isso, tá, tá certo então. Mês a mês, é, é, a leitura anterior era 0,4. Aqui que foi pior ainda, porque o mercado estava esperando uma inflação que ia decair esse mês. E ela não só caiu, né, graças a Deus, pelo menos ela não subiu para 0,5. Aí seria o pior cenário possível. Porque seria não só errar na previsão, mas errar, <laughs> errar para mais do que a leitura anterior, ou retrasada, que foi 0,4. Então o mercado, é, em vez de. E para previsão de que no mensal essa inflação ia cair, veio 0,4. Então você já consegue entender que a leitura no anual e no mensal vieram terríveis. É, no caso aqui foi o, o perdão, 0403 está igualzinho, né? A mesma coisa para o núcleo, vamos voltar para cá. Ó. A mesma coisa para o núcleo, o núcleo da inflação veio 3.8, era esperado 3.7, anterior era 3.8. Também uma, não só algo que errou a previsão, mas errou cima, notem como isso chama a atenção, cara. A mesma coisa foi o que a gente acabou de ver: o núcleo do núcleo da inflação me, me, mês a mês veio 0,4, esperado 0,3, anterior 0,4. A leitura de uma inflação que não vai embora está aqui. Agora vamos ver como é que o mercado está respondendo a isso e quais as leituras que a gente pode tirar né, desse desse comportamento, tá? 10K de Satoshi, cara, 10K, 10K de Satoshi, lembra que um, milho, um Bitcoin é dividido em 100 milhões, sei lá, então 10K Satoshi não é nada, você que seja 10 mil em, em Satoshi, 10, você entende, entendeu uh, cool. uh, entendeu? o que eu dizer, e o que a gente já começa a observar, né? lembra que eu falei para vocês que o mercado ia virar, o que, que é uma belíssima representação, aqui entra né, o que, que veio antes, o ovo a galinha, ok, mas... Não tem uma interpretação melhor do mercado inteiro se recalibrando quando o um mercado inteiro é comunicado por um veículo financeiro tradicional importantíssimo que serve para moldar a cabeça de muita gente. É, o cenário de não pouso suave ou não pouso herói, na verdade. Né? Se vocês acham que a gente vai pousar, seja turbulento ou não, querido, a leitura que a gente está tendo é que a gente não vai nem pousar, entendeu? Então, notem que isso daqui é importante, cara. Isso é importante para caramba, porque lembra que essa é parte do mercado digerindo para pior é, esses acontecimentos de agora. Tá? O Fed fez, né? lembra, o discurso de dezembro do ano passado. Vejam a última reunião do Fed do ano passado e o discurso que o Paulo fez para todo o mercado. entendeu? Importante demais assistir, porque você vai entender como o negócio está diferente agora. Você entende também, porque depois daquele discurso, o mercado entrou esperando oito corte de taxa de juros, seis corte de taxa de juros para 2024 e olha onde a gente está agora. tá? Vamos lá. É, traders agora apostam contra junho ser o, o início dos cortes de taxa de juros depois do reporte de inflação agora vê se um corte de taxa de juros se eu não me engano só em novembro rapaziada Vocês estão entendendo o tamanho do problema? o tamanho da quebra de expectativa aqui principalmente vamos lá para a gente continuar um pouquinho mais. É, notem que, e eu só coloquei uma fala dele, sendo bem sincero, porque ele ia falar mais do mesmo da minuta, mas isso daqui para mim é o retrato do desespero. né Depois de tudo isso acontecer, depois de todas essas dados de inflação virem ou estarem por vir, aparece um membro do FED falando não, eu acho que a gente está fazendo um progresso gigantesco em inflação. Cara, é falar mais do mesmo, é falar o óbvio numa, numa larga escala, é falar o errado numa baixa escala e honestamente é feito para segurar os ânimos de um, de um mercado que acabou de tomar um senhor chute no saco. Beleza? Então, isso aqui é claríssimo para mim que é justamente damage control controle de danos. Simples assim. Né? Lembra que isso aqui é um jogo de comportamento. Todas essas mensagens são feitas para nortear o comportamento no momento que elas são soltas. Não acho que isso aqui está sendo falado justamente numa leitura de alta inflação com quebra de expectativa. caso, ele está lembrando as pessoas que a trajetória total é uma trajetória de queda, então não surtem. <laughs> Seja intencional para o bem ou para o mal, é para tolir o comportamento definitivamente. Pelo menos para mim, tá? Eu digo Rodrigo definitivamente é pro Rodrigo, tá? Não, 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 não precisa concordar, não. Uh... Uh, vamos lá. Uh, leitura, de, uh, leitura quente de inflação agora aponta para apenas um corte de taxa de juros em 2024. <laughs> Vocês estão vendo? Eu falei para vocês, cara, que agora o mercado vai catar a migalha de corte de taxa de juros. Não é à toa que a gente tá evoluindo para isso. Volta aí, ver a live passada para você entender o que eu tô te falando. Voltando, vamos lá. Agora, um memezinho que é para gente soltar a musculatura aqui, né? Seguinte, o mercado começou o ano seis cortes corte de taxa de juros. E aí, né? A galera já tava, não vai ter, não vai ter, não tem como, a inflação tá muito alta. Depois, beleza, beleza. Três então, não, não vai ter, a inflação tá muito alta. Dois, cara. Dois cortes, não, cara, não vai rolar, a inflação tá muito alta. Depois, um corte, cara, não, não vai ter corte. Então, me diz aí, isso aqui serve para te mostrar, né? na verdade, para te perguntar, joga no chat ao vivo aqui, joga no, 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 nos comentários do vídeo gravado, se você estiver vendo isso gravado, o que que você acha que vai acontecer? Quem você acha que tá certo? Quem está te fazendo juros que vai descer tá, corte de taxa de juros ou não? Você acha que o Fed vai, de fato, cortar a taxa de juros? Você acha que ele não vai? A sua opinião também é importante para gente, porque a gente consegue ter uma média zona. Inclusive, deixa eu abrir uma poll aqui que vocês podem votar enquanto a gente está ao vivo. Vamos lá. Oi. Uh, será? Como é que eu faço para... Ah, nice. Uh. Uh. Vamos lá. Ó, vou, vou botar aqui para gente se a gente consegue <laughs> dar uma brincadinha vamos ver o que que a gente encontra aqui Ó, show de bola podem responder aí fiquem à vontade quando vocês estiverem afim respondam depois a gente vê o resultado tá também vou colocar né não esquece de deixar o like né bonitinhos mas respondam aí para mim que, é, que, é, que é bem é bem bacana ter a opinião de vocês tá Hum. Beleza. Vamos nessa. Eu não estou eu, eu falando o que, que vocês estão torcendo. O que, que vocês acham que vai acontecer. Vamos lá. Seguindo. Agora, né? Aproveitando, eu já meio que respondi isso, né? Mas é, ele diz o, o seguinte: o JP Morgan, o banco, fala que altos juros é, estão dirigindo a inflação para mais alto. E aqui, mais uma vez, lembra que isso aqui é banco. Ele não está olhando para pequenas, né? ele não está olhando para o preço da maçã, ele não está olhando para o preço do combustível. O combustível talvez né? Porque é grande o suficiente, mas ele não está olhando para o preço do chaveiro, da camisa branca, de coisas mundanas para o Hellis Mortal. Isso aqui é um banco. E um banco, na maioria das vezes, enxerga na maior ordem de grandeza, que é na qual ele navega, honestamente, aonde estão as fragilidades. Já mostrei para vocês a curva de crescimento o tamanho do tamanho da parcela, do, não, o boletão que vai chegar, que chega todo mês. É, para os americanos é, para financiar a dívida interna deles então com, a, com, com juros muito mais alto do que quando o país se, se alavancou em alguns aspectos o, o país é obrigado a pagar muito mais caro nessa parcela de dívida do que ele pagava anteriormente no que ele se programou para pagar e a leitura da maior entrada de capital possível diluindo o dólar da maneira mais agressiva possível que ele está alertando aqui entendeu é, pensa pensa comigo uma coisa é você ter uma impressãozinha aqui a colar, alguma coisa que pode ser esporádica, mas pode ser controlada. Concorda comigo? Se você corta gastos do Estado, dá uma louca, passa algum, algum governo que consegue cortar pra caramba gastos. É, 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 o, é, o, o, meu, o meu ponto é que poucas coisas na economia americana são uma obrigação 100% certeira e inescapável. E a maior de todas é a dívida interna deles. Porque toda a confiança que o mundo tem no dólar ser o dólar está em eles pagarem a própria dívida. Seja direto ou seja aos pouquinhos nas parcelas. Na verdade, entende que toda vez que os americanos arcam com o custo de financiamento da dívida interna deles, é, eles basicamente fazem a manutenção da confiança do dólar. Toda vez que os americanos pagam esse boleto do cartão de crédito, está em 32, está em 34 trilhões agora. Né? Vamos ver quanto está agora o relógio. Ah. Vou abrir para vocês aqui. Bom, vamos ver quanto tá já, né? Lembra que estava entrando um trilhão a cada 100 dias? Vamos ver quanto tá agora. Ó, já está em 34,5. e meio. Então, notem que a gente tem aqui ó, a parcela que está sendo paga, quer dizer. Cadê o aqui, ó. <laughs> não é à toa, não é à toa, não é à toa é que tá com o alarme aqui, ó, tá vendo? De todas as opções tem uma aqui que Eita. De todas as opções aqui, ó, tem uma que tá visivelmente com com alarme, tá vendo? Não é à toa, tá, galera? Não não, não é à toa. Isso daqui é justamente o boleto que chega todo mês é, para financiar a dívida desse cartão de crédito aí, entendeu? Eu estou falando para você, realismo mortal, que certamente sabe o que é uma dívida de cartão de crédito e não tem o que eu estou falando. Então, entende que toda vez, da mesma forma que você passa a mensagem para o banco de que você vai arcar com a sua dívida se você paga cada boleto, a mesma coisa acontece na maior ordem de grandeza de todas com os Estados Unidos. Toda vez que eles pagam esse boletão aqui para financiar a dívida interna deles, eles estão dando para o mundo a confiança de que eles vão seguir arcando com essa responsabilidade, entendeu? Eles não podem não pagar. Então entende comigo que na maior escala de todas, se essa taxa de juros fica lá em cima, na maior escala de todas de capital, entra uma inundada de dinheiro que é quase que catastrófica mesmo. Porque outras vias inflacionárias conseguem ser consertadas ou conseguem ser é, resolvidas em alguns aspectos, mascaradas. Mas isso aqui não. Na verdade, para te falar a verdade, se eles descerem a taxa de juros de volta para 0% ou 1%, eles conseguem refinanciar isso e jogar mais para longe que é o jogo é o jogo é o jogo mais inteligente mesmo é, mas entendendo a situação que a coisa está agora com a taxa de juros americana nesse nível essa parcela de cartão de crédito está vindo muito agressiva está aumentando de maneira muito agressiva e é por isso que o mercado fica todo tipo opa Porque quando você começa a relativizar vou te dar um exemplo é, vamos supor que o orçamento de defesa americano está em um trilhão tá um trilhão um trilhão é o que eles vão gastar para financiar todo o exército americano e todas as bases militares do mundo inteiro, da comida para essa galera, da armamento, da roupa, Agora você imagina que essa mesma quantidade de grana está sendo impressa anualmente para financiar dívida. Entendeu? Você está gerando a mesma quantidade de dinheiro que financia toda a defesa americana só para pagar a dívida interna. E esse dinheiro vai decantar e ao longo dos anos isso vai. Né? é impossível que isso não chegue. É impossível que isso não caia, entendeu? No dólar, que isso não caia na própria economia de compra e venda, que vai ferrar com o preço dos produtos, entendeu? É isso que ele está falando. Quando ele se preocupa, ele está enxergando na maior ordem de grandeza, a maior entrada de capital de uma vez só, a vias inescapáveis, entendeu? É isso. Por isso que é tão preocupante, por isso que você vê os bancos chorando. Eu já mostrei para vocês a curva. Quando você olha a curva da dívida americana, ela já está muito posturada para cima. E quando você olha ela com a taxa de juros em 5, ela está quase vertical. Se a certa taxa de juros cai para 4, 3, essa, essa curva, que é o que está deixando todo mundo preocupado de onde isso vai parar, né? porque a gente está no topo da parábola, né? Dali só né? Falta, em algum momento ela vai encontrar o topo e a descida vai ser tão íngreme quanto e essa é a preocupação de todo mundo, entendeu? Então, em muitos aspectos, se você é, consegue mostrar para o mercado visualmente que essa curva está decaindo que provavelmente ela vai voltar para a neutralidade, você está trazendo o retrato para mercado de que as coisas vão ficar relativamente melhores, entendeu? Então, é, é esse aviso aqui, é esse alarme que está sendo, que segue sendo tocado na sala. É esse alarme que, por exemplo, a BlackRock está tá trazendo. Tem sacanagem, não acho mesmo. Especialmente os caras enxergando que os Estados Unidos vão se meter em guerra. Para para ver o que, que aconteceu com a relação PIB-dívida americana em períodos de guerra. Cara, isso, isso pode aumentar muito ainda, entendeu? Isso pode aumentar a níveis de guerras passadas, o que é a leitura total de uma economia se inflando para cacete mais ainda. Eu tenho certeza que essa galera sabe o que está fazendo. Não é à toa que o JP Morgan, né? É, é, participante autorizado com toda essa história de ETF, porque ele consegue ainda assim fazer o dele, vender o peixe dele do banco, ele tá contra Bitcoin, mas ele faz parte do sistema e ele vai surfar um movimento de proteção contra a inflação, entendeu? Larry Pink então nem se fala, cara, enxergando isso tudo, enxergando os avisos dele de, cara, de, que, vai, de que o destino da dívida americana vai ser catastrófica se não for é, é, controlada, de certa forma, ele ao passar os ETFs de Bitcoin, ele tá dando um puxão de orelha no próprio governo americano. Porque, tipo, olha só, cara, agora apareceu uma classe de ativo que vai se valorizar para caralho e competir contigo se você seguir imprimir o dinheiro descaralhadamente. Beleza? Ok? Lembra que a gente conversou sobre os CEOs? Todo, todo mundo que vem dos Estados Unidos pra fora não vem pra conversar com o Biden, vem pra conversar com quem tem dinheiro, com quem tem com, com quem é dono dos negócios e de fato gira o país. Não é à toa que dizem que o governo americano trabalha para BlackRock, entendeu? Isso é bem hiperbólico, mas você entende o que eu estou querendo te dizer. Sabe? Quem entende de dinheiro mesmo, quem fala e o dinheiro, escuta, já tá alertando isso. E o que a BlackRock está fazendo, eu diria que é salvar a vida dos clientes dela misturado com dar um puxão de, de orelha fiscal americano. Né? E, e mostrando para eles que, cara, quem tem poder talvez seja a gente mesmo, né? <laughs> Bizarro, né? Pois bem. Eu espero que agora a, a explicação tenha ficado um pouco mais clara para vocês. Agora, é, lembrem que toda todo essa história está causando um rebuliço gigantesco no mercado de, de tesouro americano. E isso é justamente essa crise de confiança sendo, sendo representada em oscilações é, de, de juros que são pagados nesses, nesses devidos é, e pontuais tesouros. Entendeu? Olha aqui, ó. É, isso aqui é uma mensagem do Joseph Brown falando o seguinte: quando eu falo que o Fed vai ser forçado a a restartar. Re, a re, a Incentivo monetário, essa é uma das, das razões do, do porquê. Seis meses de deterioração é, nas, nos leilões de tesouro. Lembra que esses leilões, é, geralmente, quem entra. Quem, sim, geralmente não, mas quem entra comprando e traz a segurança para o sistema de que, de que ele vai gerar bem em cima do, da economia americana é quando o povo compra, quando o mercado compra essas dívidas. Quando o mercado não compra essas dívidas, ou, de certa forma, o Fed, o Fed é obrigado a ou a. ou a subir as taxas para tornar isso mais atrativo. Você consegue entender que o fato desses desse le leilões justamente financiam essas dívidas serem é, é, estarem decaindo pelos últimos seis meses é justamente o, mer o mercado mostrando para o Fed e para o governo americano que eles estão com medo do que vai acontecer com esses tesouros, entendeu? Você está basicamente apostando que você consegue fazer mais dinheiro seguro no curto prazo do que no longo prazo, porque no longo prazo, se for mais gerido dessa forma, não, vai estar vai tá muito pior a situação do que agora. E é por isso que se trocam-se as razões é, de é, valorização, entendeu? Simples assim. Simples não, né? Mas digo, depois de entender, fica mais simples, né? Mas vamos lá. Aqui no caso, tem, é, um, é um tweet do James Leves que, que desenvolve mais toda essa questão dos tesouros. Tá? Quem quiser ver, cata lá. Posso retweetar se vocês quiserem também. Uh, agora, olha só que interessante, cara. A gente tem o seguinte: ó, a inflação está acelerando. Né? O, re o review da inflação pelo André Steno Larsen aqui. É, não, não faremos um retorno para 2% em nenhum momento próximo, né ou seja, não está não nem na nossa visão o retorno para 2%. Ele fala aqui: ó, o indicador favorito do Paulo também está reacelerando claramente agora. A gente tem o seguinte, ele fala, não teremos corte de taxa de juros esse ano, é, e ele fala que, no caso, ele já tinha avisado isso desde então. É, eu confesso que eu não, eu não tinha uma certeza absoluta disso, não. Para mim, assim, é, dado a situação do jeito que estava, o FED ia se ajustar e não ia cortar, mas as coisas podiam mudar, entendeu? Só isso. Então, a gente esperou, as coisas não mudaram, por sinal, pioraram, então o FED está agindo de acordo. É, no caso, ele te mostra aqui o seguinte: como essas métricas estão de fato só subindo agora. Tá vendo? Para 2024 está só subindo. Aqui ele diz: é, The Powell Indicator, que são é, os serviços núcleos para a vida do americano, excluindo moradia. E a variação mês a mês, te mostrando que sim. É, a, a inflação está voltando porrando lá fora. E quando você tira aí é, é, a, essas leituras que tendem a diluir essas outras leituras agressivas, que é justamente quando você joga shelter no meio, você vê que sim, de fato, o retrato é de que está tudo mudando. E se você olha, caso você vê o, o trabalho, acho que é do Zero Hedge, trabalhando é, a inflação americana, é tipo, é bizarra. É, tipo, os, os preços dos produtos já inflacionaram 20% em 5 anos, o que é realmente bizarro, te mostrando que é juros compostos na inflação, ju, é, inflações compostas, né? Bizarro. Beleza, seguindo. Agora olha só que interessante isso aqui. Olha que interessante, né? Vamos pegar um scoop de dentro. Isso vem do, do, do Gasparino. Olha só. É, executivos de Wall Street que conhecem o Jerome Powell da Reserva Federal Americana falam que ele quer cortar muito taxa de juros em junho para bater com a guia que foi traçada pelo Banco Central Americano. mas é, as, o mau cálculo deles a respeito do, da performance da inflação está agora é, é, adicionando mais ainda processo de inflação e isso vai piorar mais ainda a vida dele. Então, o que ele está falando aqui, cara, o Fed e o, o presidente né, do, Banco, do Banco Central está é, simplesmente rezando para que as previsões estejam certas, para que esteja de acordo com a guia do Fed, né, mas que é, é, a, aparentemente isso não está acontecendo. Agora, vamos para um outro burburinho aqui que ainda não está. É 100% validado por mim aqui, mas isso está saindo em várias vias que são confiáveis até a segunda ordem. Olha só. É, o Jerome Powell, alegadamente, foi parte de uma operação escondida, Sting Operation, é, por um grupo de investigação. É, e que essa filmagem escondida vai ser é, entregue em uma hora. Tá? É. Ah e, e a galera tem aqui também ó. e na verdade galera isso pode ser só burburinho tá mas está saindo por diversos é, é, por algumas vias a gente tem aqui ó a reserva é... no caso eu acho que filmaram alguma coisa dele falando escondido ou, ou, ou filmaram alguma coisa é, alguma fala dele escondida não sei se, né pode ter informação privilegiada pode ser dando, só pode só dar um vislumbre do que eles de fato planejam fazer a gente não sabe ainda nem sabe se é verdade que é altamente especulativo por favor não leve isso como verdade absoluta mas se vazar, vocês já sabem onde a gente pegou o burburinho antes. Liga a cripto. Bizarro. Imagina se o gatilho para o mercado cair é um vazamento de uma fala do próprio banqueiro central. Não tem nem para onde correr, né? Vamos esperar porque deve ser bem curioso. Ah, ah ele tem mais algumas coisas aqui, né? No, no, no caso é. é Twitter, né? Aí vira loucura. Vira o aos os uh, E agora, importante, isso, isso, isso daqui eu trouxe é, mais para te mostrar o quão importante para a política americana agora, em ano de, de eleição, obviamente, como que o assunto inflação, como sempre aconteceu em, em, em momentos anteriores, é, vai ser um, vai ser quase que uma, um cabo de guerra. É, entenda que parte das ferramentas que existem para duelar politicamente Estão é, é, na economia. E talvez a mais agressiva dela esteja quando olha-se para a inflação. No caso, se o presidente que está né, com, com cargo está tá, tá passando por uma economia inflacionária, seus oponentes políticos vão apontar o dedo e falar: Ó, oh, tá vendo? Esse presidente está trazendo inflação, está fudendo com a vida de vocês. o palavreado, tá? É, às vezes sai, né? Carioca. É, mas ao mesmo tempo, o outro lado. Ou o lado político vigente, que no caso agora é a organização do Biden, vai fazer de tudo para tentar mostrar uma economia que performa. Então vocês conseguem notar que a gente tem um período inflacionário, ok, mas de uma inflação que caiu dos anos para cá, e ao mesmo tempo o mercado de ação americano está porrando. Olha, olha o que a SP500 está fazendo. Essa correção que ela fez agora foi irrisória perto de toda essa valorização. Então, a leitura de o lado político que está no poder tentar trazer a leitura de uma economia pungente. Por mais que ele tenha que maquiá em alguns aspectos, né, ou, ou adiar alguns problemas para que ela se aparente melhor do que ela realmente é naquele momento, para que ele ganhe a eleição, é, é o que a gente vê do lado de quem está dentro. E do lado de quem está de fora é apontar o dedo, olhar para a inflação e trazer isso como um, um, um problema muito grande. Lembra que, cara, a bolsa de ação agrega quem tem dinheiro, mas entende que quem vota é a população. Se a população fica revoltada com a com inflação, ou leva isso em consideração mais do, do que tudo, isso pode de fato destruir a eleição, ou pode destruir a chance de uma reeleição presidencial. Então notem que, cara, no cerne de tudo que vocês estão vendo aqui está o quê? Grana. Entendeu? Mais uma vez, te mostrando que isso aqui é o. Cara, isso é o. É um dos pontos mais importantes de você entender como essas leituras de inflação e como o mercado vai ser, em muitos aspectos, bem balizado ao longo desse ano, que é para. Te mostrar toda essa dinâmica. Hã? No processo vai te mostrar toda essa dinâmica. Uh... Yeah. Mas vamos lá. Oh, uh... Aqui, ó, a inflação está de volta. Isso aqui é uma, é uma, é uma mensagem do Trump, cara. Lembra que o Trump está para estar entrando na corrida presidencial agora e está em teoria, cotando melhor que o Biden, tá? principalmente porque né, as pessoas estão lá... É, é, lembra que americano surta com inflação muito mais do que o brasileiro, né? Que eles não estão acostumados com isso. Mas mesmo assim, é, seja relativo ou não essa surtada, é, seja pouco relativamente para o Brasil ou muito relativamente para eles, é, ainda assim, o retrato de que isso vai afetar muito, o que vai talvez não enaltecer mais ainda a inflação e a economia como um ponto importantíssimo agora... Para a eleição está aqui. Olha só, é, a inflação está de volta e está completamente sem controle, né? Tá empurrando. O Fed nunca vai, é, de maneira crível, de maneira confiável, conseguir descer a taxa de juros, porque eles querem proteger o pior presidente na história dos Estados Unidos. Bizarro, né? Notem como isso aqui entra de maneira é, bem importante. Seguindo, vamos lá. Lembra também que a leitura de um mercado. É, inflacionário, a vias de mercado de trabalho, é leitura de uma economia saudável e pungente. Tá? Vamos lá, agora falas do Trump e agora vamos ver as falas do Biden. Né? Notem que os dois entraram para falar logo depois da leitura de inflação, te mostrando como é o assunto, talvez o assunto mais importante no que diz respeito a dinheiro e discussões políticas atualmente no período de eleição americana. O Biden falou o seguinte, nós temos um plano para lidar com a inflação. Você concorda comigo que é tipo assim... Você já viu aquele meme que é o cara, tipo, é uma casa pegando fogo, tudo explodindo, e o cara tipo, galera, olha para lá, não, relaxa, não tem nada não, vai, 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 vai curtir a festa de vocês que o plano aqui tá feito. A mensagem aqui, é, pelo menos pra mim a mensagem fica muito essa, né? Mas ainda, ó, a, a inflação caiu mais de 60% do seu pico, mas mais é necessário. Mais aperto é necessário. No caso, aperto a é via de pausa, né? E para fechar, ele ainda falou. É, as... Uh, no, os dados de inflação podem atrasar é, a, a, o corte de taxa de juros, mas eu não, mas eu não sei, ó, aqui é importante, mas eu não sei o que o Fed vai fazer, mas, o Fed, mas haverá um corte de taxa de juros até o final do ano. Então notem que isso daqui é quase como se fosse né, brin brincadeiras à parte. Isso é uma mensagem talvez mais para Jerome Powell do que para todo mundo, né? É tipo, olha só, filhão, tem aí dentro. <laughs> eu acho que foi ele no caso, né? Acho que, ele é, acho que ele é apontamento democrata, não tenho certeza, mas acho que é. é... E aí ele fala aqui, cara: ó, só a inflação pode demorar, né? a inflação vai atrasar a, a, o corte da taxa de juros, mas eu não sei o que o Fed vai fazer. Notem que isso daqui é a mensagem para o Fed: né? eu não sei o que, que o Fed vai fazer. tá me ouvindo, Fed? <laughs> Quer dizer, então, galera: é, mas com certeza vai, ser, vai ter corte de taxa de juros esse ano, né? vai ter corte de taxa de juros até o fim do ano até o fim do ano. Nota que o discurso de que vai ter corte de taxa de juros sem data, porque vão ser vários, já não está mais aqui. Vai ter uma no final do ano. Isso é a migalha que o mercado ainda está se segurando. Vamos lá. Agora vamos ver os impactos disso no mercado de fato. SP500 tomou uma porrada do, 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 do repensar, da recalibragem do é, aparente pivô do Fed, que não está vindo, e o mercado também se treme inteiro por causa de medos de guerra. Então, o que a gente vinha antecipando para vocês hoje se apresenta de maneira claríssima. Às vezes o mercado te mostra mais ou menos as coisas, né? mas hoje em especial, o que a gente vem levantando em mais de dois anos de canal, culmina nesse exato momento. Mostrando que, mais uma vez, julga resultado, mano. É isso, mas isso daqui não é nada que nenhum de vocês foi pego de surpresa. Muito pelo contrário. Agora, mais uma vez, ó, ligue para a sua inflação e peça para ela parar, porque os meus ativos não estão não estão andando. <laughs> Brincadeira, tá, galera? É, no caso, isso aqui seria a fala é, de um acionista americano. No caso, a gente vê. Notem como é forte demais. Notem como a gente tem, cara. Em um dia catastrófico, o mercado tá repaginando, tá sofrendo com a inflação, ferrou tudo. Notem a potência do mercado, né, das magníficas sete, ou, ou do mercado que segue carregando a hype de alta agora. Nvidia sequer titubeou, sequer, sequer tropeçou, seguiu subindo. Amazon. Facebook, Google, Google é paradinho, né? Google paradinho, Netflix paradinho. Uma, uma correção relativamente de boa é, em geral. Apple, um, Apple 1 também. Deixa eu ver. A Tesla que segue caindo. É, na verdade, é, notem como é, num dia que visivelmente é para o mercado todo ficar verso a risco ou recalibrar um pouco, né? Como diz o próprio a própria mensagem, é, o, o, o que está no hype vai seguir continuando no hype, né? Interessante. Ah, tá. Você pode enviar o link. Essa que você é quer o link do relógio de dívida americano. Eu mando aqui para vocês é, é, usdebtclock.org é bem, é bem fácil de, de decorar. Até tá, para quem quiser acompanhar isso. Tá, vamos lá, seguindo agora. SP500 é, é, fecha 46,55 pontos ou 0,89%. É, abaixo, ou seja, SP500 já entende a, a, a. Vamos colocar a quebra de palavra assim, mas que visivelmente ainda não é, não entra como repre, reprecificação principal. Eu diria que isso daqui é mais um retrato do mercado precificando no curtíssimo prazo é, as leituras de inflação e tudo o que está sendo dito, tá? É, mais ainda, vamos lá. A Nasdaq não oficialmente fecha é, 125 pontos mais baixo, ou 0,77%, em 16% e pouco, 16% e pouco. A Dow Jones também fecha é, 395 pontos, ou 1 é, é, ou 1.02%, é, mais baixo também. Então notem que todos os índices mais importantes fecharam abaixo. Isso aqui te mostra que sim, é o é um, é um mercado sofrendo com tudo isso que está acontecendo e dando uma repaginada. né? É, é, isso aí. Deve ser um corte só, só para dizer que não fez mesmo. Então vamos lá. Né? Lembra que agora, agora vem a bomba, né? Estamos falando para caramba de dinheiro e tudo mais. Agora lembra, né? Que se as pressões inflacionárias estão aqui e o mercado inteiro está prometendo estimular a economia com pressões inflacionárias aqui, talvez você enxergar um ativo que, que, que não inflaciona ou que na verdade vai ter o seu processo de inflação cortado pela metade daqui a 10 dias, talvez seja interessante você procurar a exposição nesse ativo, né? Eu acredito que. É, lembra que a gente conversou bastante sobre uma mudança de paradigma? Estar acontecendo? Simples. A gente está enxergando isso a cada dia que passa. Todas as instâncias, e não é só uma instância, né? Isso aqui pensa assim: ganhamos a batalha, mas não ganhamos a guerra. Então, isso aqui é mais uma instância que a gente vai catalogar para próximas interações. E, tipo, cara, leitura de inflação mais alta, Bitcoin retornando para 70 mil. Ok? Na verdade, ele está caminhando dentro daquele triângulo de alta, né? Que a gente conversou. Mas ainda assim, você já consegue entender que. Mais uma vez, é o retrato do Bitcoin flipando o seu paradigma, cara. Isso aqui é impressionante. Isso aqui é impressionante. Dados de inflação subindo, o Bitcoin não reage igual a ação de tecnologia, na verdade, né? Nvidia não conta. É... Mas procura a valorização, cara. Olha que loucura. Olha que loucura, cara. É isso aqui que eu estou falando para vocês que pode mudar. Quanto mais instâncias tiver disso, mais certeza a gente vai poder bater esse martelo de que esse paradigma está virando. E Bitcoin está deixando de ser uma ação arriscadíssima de mercado de tecnologia e aos poucos ele vai migrando para um de fato algo que se, a, que se assemelha a um ouro digital. Por favor, não tenta jogar o cavalo na frente dos bois. Bitcoin não é visto por todo mundo, nem por todo o mercado, principalmente como é, a arca de Noé que todos nós enxergamos, enxergando todo. Mas isso está vindo e o retrato disso é isso aqui, ok? Não dá nada aqui, ó. Tá de boa, já, já te adiantei. Mas obrigado, tá lindo, né? Tamo junto. Vamos nessa. Agora olha como é que tá a abertura do mercado. <laughs> All bets are off. Todas as apostas estão canceladas. É, loucura no mercado depois que o preço no, no, depois que a inflação amassa qualquer sonho autista, qualquer sonho davis qualquer sonho é, de pivô agora tá então sim vocês já enxergaram isso mas notem como né, os veículos que a, que a galera acompanha cara para ter um mínimo de, de norteio econômico já te mostram que era essa virada é, de comportamento vindo aí mais uma vez imagina que loucura se a gente conseguiu pegar isso antes mesmo de ver né Conversando sobre toda a performance do segundo quarto do ano, blá, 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 tudo que eu não vou ficar enchendo só de vocês de novo. Agora, olha só que interessante, trago um tweet do Eric Balchunas que ele traz pra gente uma boa métrica para se o mercado está de fato surtando, ou se isso é só aquela, a, a, aquele o, o trader de curtíssimo prazo é, operando o sentimento de baixa de hoje. Olha só, ele fala aqui, ó. Olhando o volume do SPY, mais conhecido como é, o medidor de medo do povo, <laughs> é, ele fala, cara, não, ele está. Né? Tipo, não tá nada, nada realmente alarmante. Ele fala, é 14 bilhões até 11 da manhã, provavelmente indo para 35 bi bilhões até o final do dia, o que é para um pouquinho acima da média. Acima de 60 ou 70 bilhões é, de volume, é, especialmente nesse índice, significa que as pessoas estão surtando e que você tem que de fato se preocupar. Tá? No caso, isso aqui é uma leitura muito grande de, de, de vendas. É, Vendas maiores, porque a gente sabe que no fim do dia, se a leitura é ruim para o mercado, nessas leituras de volume aumentando, a maioria do volume pende para lado do sentimento do dia, que é a venda. Então faz sentido, que ele fala aqui, ó, vamos ma mapeando, mas é o que eu falei para vocês, cara. Até a segunda ordem está é o mercado fazendo uma correção local, mas em, em números, numericamente, a gente não vê a queda de hoje vazando é, visivelmente para o médio prazo. Na verdade, esse, esse movimento de baixa. Do mercado financeiro tradicional, está entrando é, pelo menos no curtíssimo prazo. E isso ainda não vazou é, para comportamentos maiores. Né? Vão mapeando isso aqui, que também é importantíssimo é, é, de mapear. tá? Isso aqui é muito legal, né? Se levem o aprendizado é, para vocês. Vou até dar uma marcadinha aqui que eu consigo guardar isso para gente e levar adiante. Hum. Deixa eu ver. beleza agora a gente entra em cripto <laughs> interessante né depois de chegar isso tudo agora a gente entra em cripto e manda bala ó. pro fim da semana o que, que a, gente, a gente ainda tem pra gente ó, amanhã é, sai é, dados uh, do banco central europeu que é o mais importante uh, vai ah não amanhã ainda sai leitura de PPI e núcleo do PPI que são ó, também são leituras é, de desaceleração tá são leituras reais de desaceleração e se isso vier também acima do esperado já consegue entender se vier maior do que o maior do que a leitura anterior e maior do que o, o, a previsão aí já era então vamos ver porque se o produtor segue sofrendo ou segue vamos colocar se desinflando faz sentido que as pressões inflacionárias não entrem tão forte assim e o papo do balanço todo que eles falam é, vai ser enxergado aqui tá balanço de troca da China nada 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 balanço, balanço comercial da China nada nada gigante uh, e é isso tá vai sair o PIB br britânico na sexta-feira mas é, hoje é o dia mais importante definitivamente sexta-feira até sexta-feira saem, saem alguns dadinhos importantes que eu posso atualizar para vocês é, mas a princípio all good all is good vamos lá agora cripto se encontra é, na extrema ganância por quê porque o mercado não consegue arredar o pé o mercado está tentando de tudo que é jeito romper esse triângulo ascendente é, e vamos enxergar isso graficamente melhor agora, mas dá para entender que em dias que a inflação sai alta e o Bitcoin volta para 70 mil, a leitura volta a ser de extrema ganância. Né? Curioso, curioso mais uma vez. Ah, pode ser também o comportamento do Bitcoin hoje de 67 para 70 após dados ruins da, da CPI. Ah, podem ter sido os whales aproveitando para tomar o dinheiro da liquidez geradas pelos shorts. Cara, pode ser, né? Assim, que pode ser, pode, né? Mas até que a gente tenha prova disso, e lembra que, cara, pouca coisa, pouca coisa feita nesse mercado passa despercebido. Se rolasse um movimento tão grande das baleias para fazer isso, eu acho difícil que o mercado não tivesse não, não identifique isso, tá? Acho difícil. Cara, isso é, isso é um, um mercado que é acompanhado 24 por cento do dia. 24, 24 por 7, é um, é, 365 por ano tem algum nerdaço acompanhando carteira, flow, grandes baleias. É muito difícil que esse movimento tenha sido feito em conjunto sem que isso se tenha, não seja pego, honestamente. Tá? Mas sim, não vamos, não vamos descartar, mas ninguém ter soado nenhum alarme desses. É, obviamente que pode ser um short squeeze, mas não acho que necessariamente a é baleia fazendo, entendeu? Pode, pode ser um movimento que nasceu de um, de um, de um, de um espremer de vendidos aí, mas. É, não não sei se necessariamente isso vem é, da maldade prefiro prefiro sempre botar o peso na incompetência na né? incompetência dos traders e não na maldade é, né de de, de todos esses grandões vendendo juntos e combinando de shortar as pessoas pesquei vender vendeu pouco hoje as baleias compraram forte aqui isso pode ser influenciado pode com certeza né com certeza uh... Vamos nessa. <laughs> Vamos nessa. Uh, seguindo. Agora, interessante, galera. É, a SEC agora vai atrás de finanças descentralizadas. Não agora, né? Já foi antes. Não vai ser a última vez. É, mas dá para ver que eles estão aí tomando na cabeça. É, é ferozmente, né? <laughs> é curioso de ver que a SEC não cansa e vamos tirar as conclusões devidas aqui. Olha só que interessante. A SEG está tá planejando é, processar os, o, a gigante do mercado descentralizado, Uniswap, o que é a exchange descentralizada mais forte e maior de cripto. É que ele fala que isso é uma guerra contra a liberdade, todos nós devemos nos unir e suportar os fundadores de cripto e que isso é uma luta contra o governo. É, eu tento não ser tão hiperbólico assim, mas não tem problema. Com as contas, eu não acho que ele está errado. Acho que ele podia gritar menos, vamos colocar assim, né? Mas é só, é só o início, só o gancho para o nosso raciocínio aqui. É a SEC voltou a processar a Uniswap. E eu vou trazer aqui um tweet do, do Adam Cochran. É, e por sinal, alguém sabe se se, se, se pronuncia assim mesmo. Cochran? Cochran, não sei como é que se fala. É, mas achei legal, né? E, e ele fala mesmo que ele tava meio puto na hora que ele escreveu, mas achei uns takes interessantes. Ele fala aqui, ó. Inacreditável, a Uniswap tem seis anos. Por três anos, a SEC também falhou em prover qualquer tipo de guia para esse tipo de espaço. E agora eles lançam esse tipo de aviso de, pro, de pro processo, que é o Wealth Notice. Ele fala, vamos ser muito claros em alguma coisa aqui. É, no caso, ele fala que a SEC é, vai processar a Uniswap por causa do constante crescimento do, se, do setor de finanças descentralizadas. Ele fala aqui, ó, o, o Uniswap Labs é um publicador de software. Eles publicam o software de código aberto... É, Para qualquer um usar. Estou tentando fugir dos termos técnicos aqui. Uh, a menos que, essa, uh, que, esse, que esse aviso né, ou que essa chamada do processo especificamente seja relacionado a, a, uh, a Uniswap X routing, o que seria questionável, o que seria basicamente mirar no código aberto, é, isso é absolutamente além do escopo da SEC. Ele está falando que eles são fiscais de dinheiro, não fiscais de programas, software. né? É... Mais ainda, ó, mais ainda uh, a SEC teve anos para prover essa guia uh, e escolheu não fazer isso. Uh, para falar a verdade, alguns produtos da Uniswap são tão velhos agora que eles praticamente não são, eles saíram, né, já caducaram para alguns atos de, vi de violação que eventualmente possam ser processados. Né? Uh, essa SEC continuou. A, a honestamente se humilhar ou se né, fazer feio frente a todo mundo nos tribunais é, com casos políticos que ela não consegue gan ganhar toda vez, toda vez. Foi assim com o XRP, foi assim com o Bitcoin, é, e dá para ver que isso realmente se repete. Uh, e que ele fala que isso cria um, um efeito é, de esfriamento, né, ou no caso de chilling pode ser de arrepio né, de todo o mercado americano. É, e agora eles escolhem ir contra. Uh, ah, tá, ele fala assim: agora eles escolhem ir para um operador que é legítimo, que está tentando lutar por um sistema íntegro e justo é, de finanças descentralizadas, em vez de ir atrás de visíveis golpes. Né? O que é curioso é que os caras estão mirando na, na Uniswap quando deviam estar. Tá, tipo assim, vamos entrar na cabeça da SEC. O que, que é mais grave? Alguém que está fazendo moeda. De meme coin que não tem nada por trás de nada e é visivelmente pump and dump, manipulação de mercado local. Ou você vai mirar num, num, entendeu? Num, numa corretora descentralizada? Assim, é, uma, é, é visível, é visível. Que ninguém aqui é está preocupado com o consumidor, está preocupado em fazer o deles, está preocupado em não deixar é, é, nascer e florescer um mercado que não está na mão deles. Isso é mais urgente do que proteger o consumidor que está se estrepando com a moeda alternativa. Isso já te diz muito sobre os interesses gerais, né? Pois é. Uh, ele fala, cara, eles perderam é, o caso da Ripple é, por causa de transações programadas não contando como é, transações de securities, no caso, né, de ações. Ele fala é, que a carteira como um broker, no caso, o, o argumento de... É, foi utilizado no caso da, da Coinbase e agora eles querem tentar é, front-end as a broker. No caso, eles estão tentando. No caso, eles tentaram processar a Coinbase por pela carteira ser uma, uma broker. No caso, ele está falando que, cara, é, é um tiro mais longe ainda. Você vai querer processar a Uniswap porque ela é uma broker é, que fornece o código só? Complicado, né? Um, cadê? Ele fala, mais importante Uh, ele fala aqui, ó E mais importante, se eles tomarem a culpa Por causa do, do código em si Eles vão se abrir Para um, um cenário completamente novo Que é o seguinte Porque o seu direito de publicar um código É, pro, é protegido pelo direito de é, Free speech De livre arbítrio né? Perdão, é a, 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 a tradução óbvia se perde, né Mas é o discurso livre O direito de discurso livre uh, ele fala, ele fala aqui, 7, ele, no 7.9, ele fala, é, você pode publicar um código, você como indivíduo, pode é, trocar commodities é, à vista com qualquer pessoa que você queira. É, e não existe nada ilegal em pro, e prover uma interface de informação sobre preços de commodities ou é, a formatação desse, desses números para uma possível transação. Ah. A Unisop não é responsável por listar ou promover os tokens, porque isso é um mercado sem permissão, né? ou sem a capacidade de tolir esse tipo de permissão. É, e acima de qualquer outra coisa, a SEC já falhou diversas vezes no tribunal de provar que esses ativos não são é, commodities à vista, no caso, né? é, são commodities à vista mesmo, é, com uma clara aplicação da lei. E ele fecha aqui falando, cara, isso não é nada mais do que um, um, um ataque pessoal né, e específico arbitrário ao espaço de cripto por alguém que não entende a tecnologia e está mais preocupado em fazer um nome para si mesmo do que de fato fazer o seu trabalho. Aqui eu discordo dele, eu não acho que eles estão preocupados em fazer nome nenhum. Eu acho que eles estão preocupados em manter a força do dólar e o controle em cima do dólar digital com os reguladores americanos. É visível que esse é o objetivo. Não acho que ninguém tá preocupado em fazer nome, não. Acho, não acho que Gary Genzer, acho que o ego dele só vai até certo ponto. Eu acho que é mais é, é, ele querer manter o trabalho dele com nada que vai competir com, né, com o dele. Sendo bem sincero, né, querendo ou não, a gente sabe que finanças descentralizadas vão completamente contra finanças centralizadas, entendeu? Simples assim. E ele fala, "Será é que vai perder mais uma vez?" Ele falou que isso é uma, perdão por falar isso meio jogado, que ele, ele tava estava estressado. Normalmente a SEC tem argumentos muito fracos e, e vai além do que ela pode fazer. Não é à toa que ela sempre toma a, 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 né, a porrada do, do juiz. Mas ele fala: Mas isso é, é, é sacanagem. Ele fala: Mas essa sacanagem que está acontecendo está começando a se entranhar é, em tentar lutar ou retirar os direitos estabelecidos nos anos. 90 que rotula código como discurso. Né? No caso, lida como você escrever um código como sendo protegido pela mesma lei que protege o discurso livre. Né? Bem interessante, bem interessante. Liberdade de expressão, discurso livre, né? Ob ob obrigado, obrigado, meu mestre. Às vezes, às vezes a tradução tem que ser direta aqui se <laughs> E agora só uma piadinha aí para todos vocês, né? Essa daqui a gente vai ter que retuitar, que é, cara, a nós. Isso é uma, isso é uma fala da SEC. Nós legislamos porque a gente perde o processo e somos obrigados a, legis a legislar. Ou seja, nós legislamos na perda. Sensacional, né? Exatamente como um órgão regulador deve fazer. Ok. Tá. <coughs> Outra coisa, tá curtindo esse conteúdo? Dá o um likezinho que já já a gente pega gráfico, tá? Vamos nessa. Agora vamos atualizar os ETFs e o que está acontecendo com toda essa história. Vamos lá. É, 10 de abril, atualização. A Grayscale é, vendeu 4.245 bitcoins, cerca de 293 milhões, e atualmente tem 318 mil bitcoins, no valor de 22 bilhões. É, a BlackRock adicionou é, um, é, mil e, 1.800, quase 1.900 bitcoins, 129 milhões e atualmente tem 266 mil bitcoins. Holy shit, né, rapaziada? Lembrando que isso aqui não é da BlackRock, é dos clientes a BlackRock, está pulverizado nas carteiras ali, tá? Pelo amor de Deus. É, a Grayscale é a mesma coisa. Tá? É, é, é a mesma coisa que você virar e falar: Meu Deus, mas a Binance vai quebrar o mercado porque ela vai vender todos os bitcoins. E eu sou um imbecil e não sei interpretar o dado. Entendeu? É isso que eu estou falando. É, é, é das carteiras que estão ali dentro, não é deles. Tá? A fragilidade deles quebrarem e em todo mundo junto existe. Mas não é uma entidade, Entendeu? são várias pessoas que estão ali. E por sinal, isso não vai abrir muito. Porque pensa assim: quem está entrando agora são os malucos, são os early adopters, são a galera, são os mais jovens. Com certeza, isso agora, nesse exato momento que a gente conversa. Todos esses conselheiros financeiros estão sendo treinados para vender isso para os baby boomers. E acima. Uh, vamos nessa. Uh, nove ETFs, incluindo a Grayscale. Uh, tá, tá, tá. Venderam, na verdade. venderam, é, Saíram com 2.700... É, mais ou menos. 2.714 Bitcoins. Mais ou menos 187 milhões. Tá? Interessante, interessantíssimo. Porque a gente vê uh... a gente veio uh, uh... a Invesco Galaxy. Eles venderam, venderam uh... hoje em um dia. Eles venderam 435 bitcoins. A Grayscale despejou, uh... contando a compra mais a venda da, da, da Invesco Galaxy e da Grayscale. É, soma uma saída maior do que uma entrada, mas lembra que isso daqui, beleza, é, é uma saída, ok, é, mas no geral, se você olha os ETFs como um todo, a gente tem um ETF que está saindo Bitcoin. Esse aqui é, é o sangramento de um ETF massivo para taxas mais baratas, taxas de gestão mais baratas em outros jogadores ou honestamente só a saída mesmo, tá? Mas é bacana de ver que a grande maioria segue comprando, olha, olha como a gente tem aqui, ó, é, o saldo de hoje está em menos é, 2.700 bitcoins para esses ETFs, certo? Só que lembra que metade, mais da metade disso, está saindo da Grayscale, o que é um comportamento já esperado, mas no geral, notem que a gente tem, ó, é, no final de 7 dias, notem que a Grayscale basicamente é a única responsável por vender. Na última semana, todos os ETFs compraram mais bitcoin do que saiu. A entrada geral nesses ETFs, no, no, dos, quantos a gente tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, perdão, 9. A gente tem 9 aqui, sendo que desses 9, só um ao final de 7 dias vendeu. E na, na verdade, lembra que isso são justamente os clientes, os, os clientes saindo daqui e indo para os outros. Então o que é interessante também de ver, é, notem como a BlackRock está muito alinhada com a própria Grayscale. Ou você acha, que é, ou você acha que, é, que é curioso que a BlackRock tem... É uma entrada de quase 10 mil bitcoins e a Grayscale está é, é, botando menos 10, entendeu? É interessante ver que apenas uma e a maior maior ETF dos, dos bitcoins segue redistribuindo esse ativo para os seus clientes maiores lá, é, é, dando o um offset quase que completo na Grayscale ao final de uma semana. É super interessante a leitura de que, cara, essa semana ainda segue sendo né, um sucesso. Lembra que isso aqui é sete dias, então a gente está levando em consideração os últimos sete dias e isso vai navegando de maneira Diferente, mas muito bacana de ver que sim. Né? Lembra que é, agora esses ETFs vão navegar dentro da disposição de risco do mercado. Se o mercado procurar um apetite por risco menor, esses ETFs, principalmente esses ETFs de Bitcoin, certamente são interpretados pela galera que está lá dentro, principalmente pela galera que está lá dentro, cliente ainda que está, que botou o pé na piscina, mas não tem certeza se quer ficar lá dentro. É, isso é muito visto como. Eu diria um comportamento de, de um investidor tradicional que vai ficar a ver sua risca e vai vender esses ETFs, entendeu? Então, acho que sim, esses ETFs vão sofrer mais das pressões do mercado como um todo, ao meu ver é, inicialmente do que quem vem por fora, porque quem vem por fora tende a entender um pouco melhor a rede, e a galera desses ETFs, querendo ou não, é uma galera que está aprendendo agora sobre a rede barra faz, faz suas empreitadas ali dentro, em cima do que está sendo passado, que ainda é muito raso, para te falar a verdade. Tá? Então. Interessante, na minha opinião, essa galera ainda vai atuar muito em cima desse ativo como sendo um ativo digital, tecnológico, de risco, tá? E é natural que em períodos como esse, o mercado, né, o mercado que, que escolha retirar lucros ou escolha se recalibrar, faça isso devidamente. Principalmente no início do quarto, né? na nessa primeira semana, no quarto do ano ainda, segunda no máximo, né? Segunda, é isso. Tá. Uh, ok, vamos nessa. Seguindo, isso aqui eu vou retweetar também, né? É bom, né? É bom que, a, que a galera goste de ver. Então tá ótimo. Aqui foi o dia de ontem. O dia de ontem foi o da Arc Invest, que vendeu. Deixa eu ver é o da ARK. Ah, tá vendo? O, o, o da ARK se, é, se equalizou de ontem pra hoje. Né? Hoje ela ficou, ele ficou quietinho e botou mais 300. Vendeu 1.000 é, é, ontem. Na verdade, ele tá, dá pra ver que isso tá sendo equalizado, né? Mas interessante pra caramba. Agora vamos lá. Olha que interessante, né? te mostrando o tamanho do estardalhaço que a gente está fazendo na sala. Lembra que isso aqui é um, não tem chamariz maior do que tem dinheiro, do que números na cara deles. Né? O ETF de Bitcoin da BlackRock, o iShares, agora está nos top 100 ETFs é, de todos os tempos é, por ativos. Então notem que a gente já, no espaço de três meses, a gente chegou nos top 100 produtos mais bem sucedidos do mercado financeiro tradicional americano. E gringo, né? porque todo mundo está aqui, mas você consegue entender que a gente está fazendo um estardalhaço tão grande que, cara, isso aqui provavelmente vai atrasar a vida de outros. É... Eu diria que isso talvez até intensifique o movimento da SEC para tentar regular a cripto como um todo, porque isso está fazendo um estardalhaço tão grande que se eles demorarem para fazer, vai entrar dinheiro demais, entendeu? Aí vai ser pior para controlar. Mas é, é curioso, é curioso para caramba e te, most te mostra a, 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 o sucesso da performance disso. Tá? E mais, mais ainda, quanto o cenário for de... Uma parcela desse cartão de crédito interno americano. Eita porra! Uma parcela... Nossa, tem uma porrada aqui. Uma parcela desse cartão de crédito americano. É... Nossa senhora, o que aconteceu aqui? É... Ficando acima de um trilhão, é natural que isso vai ser, que isso vai ser respondido de acordo. Tá? Vamos nessa. Vamos hum... nessa. O meu ex é Rodrigo Teixo mesmo. Vamos lá. Segue o da Liga, né? Pelo amor de Deus. Eu tenho o meu, porque eu tenho os meus devaneios e eu solto um monte de coisa que não tem nada a ver com o Cripto. Mas sim, pelo amor de Deus. O da, o da Liga é o brabo. O meu é o coadjuvante. Vamos colocar assim. Ah, agora vamos dar uma olhada em como estão esses ETFs. Como é que isso está sendo tradeado? Olha que interessante, ele fala um bom olhar é, de como. Aonde todo o trading está acontecendo para os ETFs spot de Bitcoin. É, e que ele fala que o movimento fora das exchanges é gigantesco. Olha só. Ele fala aqui, ó. É, as, os grandes três, que são os grandes, os três maiores ETFs, tomam 88% de todo o volume de troca de ETFs de Bitcoin. Enquanto o JP Morgan Securities domina as trocas fora da exchange. Exatamente. O que é evidenciado pela estrutura. É, de reporte do, do FinRAS e do ADF. Então é interessante de ver, olha só, FBTC, GBTC, Ibit no caso GBTC é venda, Ibit compra, FBTC compra é offset e o resto está em 12. Tá? Então super interessante de ver aonde rolam as compras. É, é, é visivelmente aonde tá, estão aonde acontecendo essas trocas. Olha que bacana. Muito, muito legal, né? A gente entender aonde que isso tá circulando. É muito bacana. Cadê a bolsa de Chicago aqui? Eu tô viajando, né? Ah, ainda não foi aprovado. Opa, tá, vamos lá. Uh... Agora vamos pegar um pouco de adoção, um pouco, um pouco do, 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 do fundamento geral da rede e vamos entrar para os gráficos. Estamos tá, com duas horas agora, coisa linda, a gente vai entrar nos gráficos por, com três horas e pouco no máximo. Tá? Olha só. Os reguladores de Hong, de Hong Kong vão é, expandir é, a aplicação de ETF de Bitcoin, o processo de aplicação desses ETFs. É, a, a Friend Tech é, vê mais dinheiro fluindo para dentro. É... na verdade esse French Tech vê mais grana entrando justamente por causa disso na verdade é só é só o, o que eu estou te mostrando aqui cara né vamos, vamos colocar TLDR TLDR é too long did, didn't read grande demais não li é, alguém te, te explicando que é o seguinte cara é a a é, cara Hong Kong está enxergando todo esse movimento que está acontecendo com os ETFs está acelerando para passar para fazer todo o processo de aceitação dos dos ETFs dos bancos das instituições financeiras de lá para poder entrar na dança também simples assim Agora vamos lá. Agora eu venho só te mostrar algo interessante. Né? Já começa a falar um pouquinho mais de gráfico, já começa a se aproximar do que a gente vai ver internamente, que é o seguinte. Ó, a gente tem aqui ó, a, o, o, o índice de força relativa semanal do Bitcoin é, está retraindo do seu primeiro topo pontual. Certo? Importante. A maioria da ação de preço do ciclo. Geralmente acontece quando a gente faz a nossa última visita e essa última visita vem em uma segunda onda. Eu já mostrei isso para já mostrei isso para vocês internamente dentro dos gráficos, mas a gente tem movimentos é, que são super interessantes que geralmente esse movimento de ganho de força total ele vem até mais ou menos o desafio da prévia autohistórica. histórica. Ele vem mais ou menos é quase como sendo um pullback ou um movimento de reação de toda essa queda que se equaliza e aqui o mercado de fato procura uma sobrecompra local, é, corrige pontualmente, depois volta e na próxima corrida de força relativa semanal é quando o mercado constrói de fato aquela corrida cavalar que dá para a gente uma nova auto histórica definitiva e um topo definitivo para aquele ciclo. Notem que a gente tem o mesmo comportamento em absolutamente todos esses pontos. Notem, inclusive, que não necessariamente fica é, no desafio da prévia auto histórica, mas fica nas redondezas de. Notem aqui, ó, o desafio no primeiro ciclo, o topo que a gente chegou de, de força foi bem na auto histórica para a primeira pernada. Depois a gente vê a continuação, a correção pontual. Depois o, o mercado voltou para fazer mais uma valorização e foi embora. Depois ele vem aqui, constrói o fundo do mercado lá em 2015, faz a força. Notem que ele faz o primeiro pico de força aqui, ó. Um pouquinho depois do rompimento é, da prévia auto histórica. Volta para fazer uma correção, que pode parecer pequena, mas foi de 40% aqui. Volta, depois, ele, depois que ele toca no ponto de continuação, que geralmente fica por volta é, é, dos 50 ali, mais ou menos, ele volta e continua a fazer a valorização que todo mundo ama, que é justamente aquela pernada parabólica de todos os ciclos. A mesma coisa aconteceu também é, em 2020 caso a gente fez a mesma coisa, notem que o nosso pico de força do ponto um aqui foi justamente logo depois do rompimento é, da alta histórica, depois da primeira perna dona, depois o mercado voltou. E na nossa segunda visita, que foi logo depois, para falar a verdade, tá vendo, Não, a gente nem precisou ir tão fundo assim, mas no, no, no próximo ímpeto, nessa zona que é a zona de força total, foi quando o mercado encontrou é, os seus 58, tá? Deu para ver que ele foi só perdendo força relativa, fez o 65 e depois corrigiu. Beleza? É, notem que o segundo topo, na verdade, foi feito. Ó, cacete, foi feito 10 meses depois. O topo final foi feito 10 meses depois. Mas ok, é, e aqui agora a gente tem o seguinte: nós temos a nossa primeira visita e o pullback. Isso daqui é um estudo que eu já vinha trabalhando com vocês, mas ele ultrapassou os patamares que foram respeitados no ciclo anterior. Então a gente olha aqui pra agora. Eu só trouxe isso aqui pra te mostrar que, cara, essa corrida provavelmente tá só no início. E que não importa se a gente vai ficar três meses aí debaixo d'água. Ou vai ficar três meses nesse lenga-lenga. Nesse. É que, que, na verdade, a gente já tá num lenga-lenga desde quando? Vamos ver aqui, ó. A nível diário, né? Cara, a nível diário, a gente tá nesse lenga-lenga. Vamos colocar aqui, ó. Desde o dia 4 de março. Então a gente já está nesse período, e nossa, fica cada vez mais claro que isso daqui está tentando fazer né, uma tendência de alta. É um pouco assustador, até, né? Mas lembra, lembra que assim, a gente está enxergando um movimento que vai pender mais para a continuação de alta, mas nem de longe a verdade absoluta é para isso. E eu vou te mostrar, na verdade, né, vou seguir te mostrando essas estruturas, mas né, já já. <laughs> Mais uma vez, isso aqui é só para te lembrar que a gente está no meio do ciclo ainda, a gente está ainda desafiando, acabamos de romper a auto-histórica, esse topo pontualmente, como vocês podem ver pelos últimos dois ciclos, vem um pouquinho depois que a gente rompe essa alta histórica mesmo. No caso, a única coisa que não casa aqui é o próprio halving, mas em termos de pico de força, estamos de acordo. Seguindo. Hum. O Grayscale ainda tem cerca de 300 bitcoins, vendem 10 mil por semana, isso daria 7 meses e meio em média para esgotar. Portanto, esgotaria em novembro de 2024, mês da eleição. Será que isso procede? Cara, assim procede, mas eu não, eu não escreveria isso em pedra, porque o sentimento pode mudar e aí essa compra, essa venda diária deles, não, cara, essa saída diária pode só pausar. Entendeu? É esse ritmo que a gente vai ter que, perdão, acompanhar tempo a tempo. Mas sendo muito sincero com vocês, cara, sim, se, se as coisas continuarem como elas estão, sim, você está certo. Tá, só vamos ter a pulguinha atrás da orelha de que as coisas podem não continuar como elas estão e que em algum momento é, os clientes que escolhem ficar na Grayscale não vão sangrar toda a Grayscale, entendeu? E quem assim Em algum momento vai parar de sair gente né, nessa velocidade é, e vai ter gente que vai querer ficar lá dentro ainda. Então não acho que precisa zerar completamente, pode ser um pouco menos. Mas o que é assustador é que se você para para pensar, o halving, cara, ele acontece... A, a, a pressão de preço do Halloween geralmente acontece seis meses depois, né? É curioso também, botando dessa forma. Deve ser muito louco pensar que três Bitcoin o cara fica milionário Os Estados Unidos são 200k. <laughs> Exatamente. Pense na sua riqueza em dólar, meu irmão. Você vai te botar. Até que o dólar né, deixe de ser o dólar, Meça a sua riqueza em dólar. Simples assim. Especialmente para você estar em Bitcoin. você é um, cidadão, é um cidadão do mundo. Você é um cidadão do mundo, você tem que falar a língua do mundo, que é inglês, possivelmente chinês mais para mas inglês ainda é a língua que japoneses e chineses negociam entre si, e tem que entender, uh, e tem que entender o que é o dólar, tem que, tem que precificar suas coisas em dólar para você conseguir ter uma real noção disso. Lembrando que se você está é, é, muito ainda é, correndo atrás do teu inicial para alavancar, isso aqui é um pouco mais atenuado, é uma leitura um pouco mais fraca, mas ainda assim. É, é, pelo fato de você ter Bitcoin na sua carteira, você é automaticamente participante de uma rede de pagamento mundial sem fronteira. É isso que eu quero dizer quando eu digo que você é um cidadão do mundo auto automaticamente. Tá? Você não vai ter que trocar. Você pode vir para o interior do Japão, para o interior da África, para o Zimbábue, para Madagascar, para a Índia, para o Brasil, para Rolante, para Portugal, para onde você quiser. Você pode ir para onde você quiser. E, se lá aceitar, você não precisa de nada. Você não precisa de governo, você não precisa de casa de cano, você não precisa de nada. Você só precisa da sua senha e de, de alguém que, que troque contigo. Simples assim. É, agora, vamos andar um pouquinho mais para entender que, cara, o Halvin está a apenas nove fucking dias de distância. A live de quarta-feira que vem vai ser a dois dias do Halvin, meu irmão. E a gente vai acompanhar o que acontece nos dias do Halvin. Pra ver se a gente consegue tirar alguma conclusão disso, tá? Seguindo, vamos lá? Agora a gente tem o seguinte, ó. É... É, isso vem num tweet do Stock Money Lizards, que não é, o, não é o, o, a leitura mais é, é, fantástica, mas eu ach, achei curioso só o raciocínio, ele falou, está tudo alinhado na nossa frente. O que você vê aqui é o preço do Bitcoin ao longo de 13 anos e os picos se alinham com é, a, a, o crescimento da, da linha logarítmica. E já te adianto que ele já solta essa e cadê, cadê o toque na linha logarítmica aqui, tá? Sendo bem sincero, na minha opinião, eu acredito que essa linha existe, mas eu acredito, sendo, sendo muito sincero, que essa linha não está tão inclinada assim. Não acho que o destino seja 250 mil agora. Inclusive, porque você nota, nota que aqui não pega, aqui não pega, isso é muito mais a ideia desses retornos de minutos e ciclos estendidos acontecendo ao longo do tempo. Mas ainda assim, né, esse processo não vai é, parar. Esse processo inteiro, e é o ponto mais rico é, dessa leitura, né, visivelmente não é essa linha, é justamente esses H's aqui, que te mostram o seguinte: ó. É, esse processo inteiro é orquestrado pelos halvings do Bitcoin, o que na maioria das vezes serve como um precursor da segunda fase do mercado do touro. Atualmente nós estamos no quarto ciclo e o padrão se, é, se encaixa perfeitamente com ciclos passados. É possível, no caso, eles estimam um pico de 250 mil. Estaria muito feliz de um, um topo em 250 mil, mas eu prefiro ser mais pé no chão é, e entender outras razões. É, além disso, né? lembrando que essa projeção, projetar por essa linha, Jesus fucking Christ, né? que, que atrocidade técnica, mas tudo bem, não vou julgar. Para mim, a leitura, né? no caso, se a gente está falando de Halving, a leitura que eu quero trazer para vocês é Entenda de análise técnica para você até que ponto você consegue retirar alguma coisa de possíveis análises, mas o retrato de que o Halving sempre é, afeta no corte da oferta, que isso geralmente traz um ímpeto no preço. Já está diante da cara de vocês. Com dinheiro inteligente entrando, dá para ver que o mercado está minimamente se antecipando a isso, mas. Cara, quando a balança de, de oferta e, de, e demanda de fato entrar em voga, não tem para onde correr, não tem como maquiar, você pode até tentar fazer uma coisa ou outra, você pode até tentar diminuir o ritmo da demanda, mas a oferta já está escrita em pedra. Na verdade, está escrita em código, né está escrito em silício. Seguindo. Uh, agora, olha só que interessante, que aqui a gente fecha os nossos dois raciocínios antes de entrar nos gráficos. Ele fala: eu tenho, eu tenho uma teoria de que os mercados estão começando a precificar um grande problema fiscal nos Estados Unidos em 2025. Depois de ver isso tudo, né? A gente também fica com essa pulga atrás da orelha. Uh, eles olham para dois candidatos presidenciais que são os maiores gastadores da história americana. Um gasta mais, o outro gasta menos, mas é o sujo falando do mal lavado. E, mais uma vez, vamos entender que existe a nuance de um desses presidentes estar é, é, eleito durante a Covid, o que fez com que a superimpressão, né, o, o, o rótulo de um super gastador, fosse estampado na, na, na testa dele, mas não havia de querências próprias, havia de sobrevivência econômica mundial. Porque todo mundo ia ficar seis meses parado em casa. Ninguém tinha dinheiro, né? Ninguém, ninguém consegue fazer dinheiro parado em casa, as empresas não conseguem ficar paradas, logo tem que imprimir dinheiro e dar para essas pessoas sobreviverem. Justo. E mais uma vez, muito menos mau caratismo e muito mais o um retrato de um sistema falho, na minha opinião. E é para é isso que a gente tenta né, melhorar o sistema, enxergando as visíveis falhas do sistema. Enxergando como isso é uma visível falha do sistema, você já consegue entender que se o mundo tem mais uma pandemia, acabou a economia mundial, entendeu? Nesse nível. Uh, Uh. Sexta Vai dar sexta de manhã? Acho que vai, cara, acho que vai sim. Vai sim. Acho que eu vou... Eu vou, eu vou acabar gravando parte do que sair amanhã É na quinta-feira à noite E aí eu vou guardar um pouco guardar alguma coisa de uh. ah, entendi. aqui Pô, não tem nenhuma chance de eu tocar nesse assunto. Eu tenho amor ao meu canal, tenho amor a, a, ao ritmo da minha live. Esquece, meu irmão. Eventualmente eu falo, mas agora de jeito nenhum. Já falei o que tinha que ser falado na live passada, não vou ficar me delongando. E é mais porque eu, eu, tenho, eu, eu, tenho, eu prezo muito pra, pra gente construir um raciocínio direto sem que ele seja interrompido aqui. No máximo eu me interrompo, mas né, coisas que vão além e vão te desvirtuar de entender o dinheiro de verdade, é, eu guardo para depois. Beleza? Vamos nessa. Uh, ele fala: é, a, gente olha dois, a gente olha agora para é, a eleição americana com dois candidatos presidenciais que são os maiores gastadores da história americana é, e que eles provavelmente vão seguir comprando Bitcoin ou então, vão seguir gerando a compra de Bitcoin. Essa frase que é o seguinte: and, they, and they're going like, give me more Bitcoin. Deve ser, they're, they're going like it. Deve ser tipo, e, e eles vão continuar fazendo isso, então me dê mais Bitcoin. É, bizarro. Uh, agora, mais ainda, é, o raciocínio que a gente vai fechar, que é o, o com o tweet do Will Clemente, que ele fala o, o seguinte: uh, Bitcoin está sendo empurrado no fechamento do mercado tradicional, tradando acima de 70 mil por unidade. É, talvez o mercado esteja realizando. o o que ele botou aqui. aqui ó. Ele falou o seguinte: só para vocês entenderem o raciocínio geral da mensagem, ó. ele fala, seguindo é, seguir leituras individuais de inflação é praticamente acompanhar ruído. É, o que é? Se a gente acompanhar os 01, 02, 03, né? É, a, a, a imagem geral é muito clara. Com a situação da, da, da dívida, nós temos três opções nos Estados Unidos. Um... De e dar o calotão e perder o papel de ser o dono do mundo. Obviamente não vai acontecer. Vocês já viram o vídeo né, do. Não sei quem se estava falando. É Que cara, os Estados Unidos têm uma quantidade infinita de dinheiro, eles vão imprimir e pagar a dívida no pior dos casos. Uh, ele fala que nós temos uma uh, utopia futura uh, alimentada pelo, pela evolução de inteligência artificial, que vai trazer um boom de produtividade, o que provavelmente é improvável no espaço uh, que a gente tem para resgatar a economia. Ou. Vamos deixar a inflação correr quente. É provavelmente o que eles vão fazer, porque não porque eles querem, mas porque eles não têm opção. E aí o raciocínio final fica aqui. Ó. Lembra que a terceira opção é deixar a inflação correr solta. Ele fala aqui: ó, Bitcoin é, correndo no fechamento do mercado tradicional, ou empurrado para cima no fechamento do mercado tra tradicional, indo acima de 70 mil por moeda. Talvez o mercado esteja realizando que a opção 3, é, que foi dita. A... Por ele é o caso mais provável da situação da dívida e a emissão de Bitcoin vai justamente contra esse processo. Entendeu? Sim, chefe. A, a gente tem sim, meu mano. Dá, um, dá uma olhada depois nos links aqui embaixo, tá? Mas sim, a gente, tem, a gente tem aula, a gente tem clube de membros, inclusive, a gente tem um monte de coisa. Tá? A gente tem, na verdade, são os nossos dois produtos que vêm por demanda da comunidade, tá? É simples assim. A gente criou um programa de atualmente 130, 140 aulas. Depois de a gente ouvir incessantemente, depois da última corrida, que precisava de um conteúdo educacional, e nós todos né, nos viramos nos 50 para produzir isso para vocês. Sim. Uh, tá, vamos nessa. Vamos, vamos seguir. Agora fechamos fechamos completamente a nossa é, parte fundamental. Se você curtiu esse conteúdo, não esquece de deixar um likezinho. Agora vamos para a parte gráfica que está muito maneira. Vamos começar no semanal. É, Notem que a gente tem uma vela bem de dúvida, tá? A nível de, de semana, o mercado navegou lá em cima, navegou lá embaixo. Nesse exato momento ele está fechando para a gente ainda positivo. Vocês podem notar que a gente, a nível semanal, a gente tem uma linha de tendência que pode ser traçada por diversas vias, né? Mas a gente já tem um terceiro toquezinho aqui que vai ser bem validado ao fechamento dessa semana. Tem que esperar. A gente tem uma vela, a gente tem uma, uma LTA de fechamentos aqui, que eu diria que talvez seja mais é confiável em alguns aspectos. A gente tem uma LTA de fechamento que pega só toques, corpos e fechamentos que também é bem interessante, mas também zero confiável. E a leitura que a gente tem para te falar a verdade é que o gráfico semanal ainda está muito embrionário porque ele está fazendo aqui para a gente ter uma leitura geral. O que a gente consegue dizer em âmbito semanal é que esse, mer é que esse mercado visivelmente está começando o processo ou está passando por um processo de consolidação antes de fazer o seu próximo passo. Essa consolidação pode demorar um pouco mais, essa consolidação pode demorar um pouco menos. A gente, inclusive, já conversou sobre isso. Depois que o Bitcoin é, tem feito os seus movimentos ultimamente, ele faz uma média de nove a oito velas, é, é, podendo variar um pouquinho mais ou menos de consolidação, antes que ele dê o próximo passo. É, depois desse grande movimento que ele fez, é, contando que a valorização acabou aqui, você poderia contar daqui, te mostrando que isso é, um, isso é interpretativo. Mas depois que ele pegou o topo, ele fez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 semanas antes que ele desse mais uma porrada. Fez o um movimento de valorização total: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na oitava semana foi quando entrou o movimento. O movimento entrou: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 velas. Quando ele rompeu o topo local aqui e foi embora. Né? Na verdade, a, a, a vela mais expressiva fica nessa zona. Né? O movimento depois entra, entra, entra para 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 velas para a conclusão dessa etapa. A gente tem agora, chegamos aqui em cima, 1, 2, 3, 4, 5. Só que a gente já tem umas 3 semaninhas aí, pelo menos. O mercado ficar nesse lenga lenga, no máximo dar mais uma valorizadinha, ou né, se a gente tem mais três semanas, a gente não vai sair dessa consolidação, pode ser só o mercado tentando finalmente rompendo, testando o suporte, ficando no, no lenga lenga. Ele sempre faz. Pode ser esse lenga-lenga de consolidação que vai um pouquinho mais para baixo, ele pode ser um pouco mais horizontalizado. horizontalizado, Vai de como você enxerga isso e vai de como o mercado vai te entregando isso. É importante demais você ir acompanhando isso tempo a tempo para você conseguir diferenciar se isso vai ser uma consolidação mais lateralizada, se ela vai tender mais para padrões de alta ao fim da sua consolidação, que é exatamente o que a gente gosta de ver em um movimento desses. Na verdade,. Semana a semana, fechamento a fechamento, o mercado vai te dando um pouquinho mais de informação. Você consegue ter um pouquinho mais de viés em cima disso. Tá? então a nível de, é, Em termos de comportamento, você já tem o, o, a leitura mais grossa. Em termos de médias móveis, a nossa média de 9, que é a média de 9 que está norteando toda a continuação desde que a gente foi embora, ainda sequer foi tocada. Nota que a gente faz os movimentos chegando chega próximo, mas o último movimento que a gente fez foi ao toque de fato nela e da permanência acima dela, principalmente para fechamentos em âmbito semanal. Tá? É, já conversei bastante com vocês né? a princípio desse mercado fica parado aqui pode ir um pouquinho para baixo pega o ruído de curto prazo né Isso a gente sabe que pode para qualquer lugar até que ele finalmente consiga se equilibrar na média de 9 e vai ter a chance de fazer a sua continuação mais provável lembrando que não existem certezas aqui mas quando a gente enxerga uma tendência a gente sabe que ela tem uma chance uma razão estatística maior de fazer a sua continuação do que fazer a sua Reversão, algumas leituras conseguem te pegar é, uma, uma reversão ou uma maturidade desse movimento entrando um pouquinho, mas é, é mais clara. Mas em geral, é, tenda sempre para no sentido da tendência, porque é, não, não é uma opinião é, aleatória. É basicamente quando você olha a recorrência de quem é, acompanha a tendência, você consegue ter um grau de assertividade maior. Simples assim. Uh... O que é? Beleza, vamos nessa. Uh, semanal. Não tem muito que a gente possa ler ainda é, em, em leituras de RSI ou estocástico. Isso aqui eu fazia de maneira muito mais trabalhada no início do canal para pegar. Educacionalmente mesmo, mas agora eu estou na... Né, todos vocês já estão mais calejados. Como eu falei para vocês lá atrás, vocês mais calejados eu consigo passar mais rápido por isso. E talvez agora a, a, o conceito e talvez a digestão de, tempos, de, de, de janelas de tempo de vocês está muito diferente. Que era anteriormente. Né? Olha só como é muito mais fácil enxergar essas janelas de tempo, essas ordens de grandeza hoje em dia. Né? No semanal tenta passar um pouquinho mais rápido, a gente atenta mais para ele no início e no fim da semana, que é a abertura e o fechamento. Durante a semana, a gente senta no nosso lugarzinho de, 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 de reconhecer a nossa ignorância, a nossa inabilidade de não ter uma bola de cristal. E a gente entende o diário e tempos abaixo como o ruído desses fechamentos. Então a gente consegue fazer uma leitura muito mais sucinta aqui. Médio de 9 é o que ainda sustenta esse movimento. Nossa banda de Bollinger indica para a gente agora o que é bem importante, tá, galera? Para essa semana, especialmente com a gente fazendo né, leituras é, que estão indicando para a gente uma tentativa de rompimento, sim, tá? Na verdade, está desafiando o tempo inteiro essa zona aqui, que é a zona dos 71, que é basicamente o que a gente fez hoje mais uma vez. É, a, gente, a gente tem a capacidade dessa semana para o mercado ainda pegar os 76,747, tá, galera? Se o mercado quiser fazer essa continuação, né? na verdade, se o mercado escolher entrar no sentido da compra mais pesado ele tem ele tem gargalo ele tem liberdade dentro é, é, dos escopos de volatilidade para fazer isso. Ah, lembra que ele até, até que ele faça fechamentos semanal podemos terminar as visitas mas é, lembra que o que vai nortear a capacidade máxima de valorização pontual disso aqui no semanal está é, na sua nos seus desvios padrões aqui da banda de Bollinger tá é o que foi super interessante mais uma vez exatamente o que aconteceu aqui ó, notem que o mercado Faz o um movimento. Enquanto ele tá expandindo, ele vai tocando na banda enquanto ele expande. Depois que ele para, ele vai consolidando e vai dando espaço para a gente pegar. Notem que aqui o mercado tentou fazer um pouco antes, né? Queimou a largada. Entendendo que o mercado eufórico, como cripto, geralmente pode fazer esse tipo de movimento. Queimou a largada, mas parou justamente no ponto. Depois abriu, abriu, abriu. Notem que a gente parou só a valorização quando a gente voltou a interagir com a banda. tá A gente fez mais outro período de expansão. Estamos consolidando de volta para a métrica de resgate. Para atingir as capacidades relativas de volatilidade. A gente tem espaço para fazer isso até sexta-feira, se o mercado julgar como assim, continuação, se o curto prazo seguir performando dessa forma e vazar para tempos gráficos é, maiores. maiores tá? é, no geral, galera, eu acredito que isso aqui é uma briga de é uma briga de, de valorização local. A gente não tem nenhum outlook de continuação até que, esse, até que essas leituras sejam rompidas. Tá? Lembrando que a gente segue batalhando com a nossa a, antiga auto histórica. Lembra que eu falei para vocês que enquanto o mercado permanecer com fechamento acima dos 69,200, é uma leitura de fechamento excelente, a leitura de um mercado que procurou o rompimento da sua auto histórica e está se fincando acima dela para fechamentos. Notem que toda vez que o mercado vem e fecha essa agulha aqui embaixo, ele deixa aquela dúvida de que o mercado ainda não está pronto para ir. Mas o fechamento de um corpo inteiro de vela aqui é fantástico para uma tentativa de continuação em direção à banda. Eu tá? mostrei para vocês a importância desses fechamentos, principalmente no semanal, é importante. Depois a gente tem, localmente, as resistências locais, que é o que a gente vai trabalhar, como a gente pode ser nesses tempos gráficos. Beleza? No semanal, não tem porque eu ir mais longe do que isso, é a no molhado, e em, é, em, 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 em prol de, de objetividade, e que a gente vai entender muito melhor esse movimento nos tempos gráficos menores, eu já pulo para o nosso diário. Nosso diário está interessantíssimo, galera. Nosso diário, como eu falei para vocês, lembra que a gente traçou aquele triângulo horizontal? Eu ainda falei, sossegue esse leão, isso vai respeitar é, diretrizes horizontais. Olha que bacana como esses três dias que a gente tem agora trazem perfeitamente a zona de consolidação que eu já tinha trazido para vocês em cima da contração e da lateralização das bandas de Bollinger há semanas atrás. Então a gente já tem aqui, cadê ela? Marquei pra gente, ó, blá! A gente consegue enxergar ela de maneira mais rebuscada assim, consegue enxergar ela de maneira mais simples, mais simples assim, tá? A gente pode até descer um pouquinho mais, no caso aqui é muito mais uma leitura para você entender o que eu estou querendo te dizer a respeito de consolidação, mas a leitura esmiuçada disso fica mais ou menos assim. Notem que as bandas estão é, se espremendo mais ainda, notem que essas bandas estão te mostrando que, cara, essa diretriz horizontal ela é importante. Mas a gente agora está fazendo um movimento que é um movimento de fundos ascendentes visíveis. O mercado acabou de retomar topos ascendentes e o mercado agora retomou em âmbito diário, olhando para essa janela aqui. Obviamente que esse topo ainda lê para a gente a consolidação geral do movimento. Mas se você está acompanhando essa sequência aqui geral de topos e fundos, a gente agora, né, lembra que esse aqui é um topo descendente em relação a esse, mas não importa o que aconteça para os próximos dias, o que a gente fez. É, no dia 7 de abril, já deixou para a gente um topo ascendente em relação a esse. Então, o mercado está tentando, está sendo espremido, como vocês podem observar, entre essa diretriz diagonal que veio se apresentando para a gente ao longo dessas interações e nessa zona, de, nessa zona horizontal. Já falei para vocês que essa zona aqui que a gente enxerga um pouco acima do, dos topos que foram construídos posteriormente, ao meu ver, vem muito em cima do processo de short squeeze. E da entrada de uma nova descoberta de preço. Como eu mostrei para vocês, agora fica mais fácil de enxergar isso pontualmente. Olha onde estão as resistências das novas altas históricas, que estão em 2024, tá vendo? São essas resistências aqui que a gente está conversando pontualmente, referente à abertura e fechamento dessas velas, de qual é o próximo ponto que esse mercado vai ter que romper para fazer um pivosaço de alta nessa razão total, e o mercado vai poder dar outra pernada nessa ordem de grandeza. Até lá oscilações de curto prazo e ruído que a gente vai enxergar aqui dentro. Uh... Banda de baixo hum, tá um pouco acima do gap semina assim, queda. A não chegou a fechar tudo. Ah entendi. É mas cara o mercado está em alta. hoje ele pode voltar para procurar assim, mas é, vamos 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 entender quais são as estruturas, cara, porque o mercado vai andar ao rompimento dessas estruturas, sabe? Uh... Opa! Seja, seja bem-vindo meu mano Corrêa. Seja bem-vindo novamente meu mestre. Uh, será que existe alguma correlação entre os entre o espaço entre a vela e a banda de bordas? Mas sim com a inclinação dela, ou seja, não basta ter espaço, ela precisa dar uma inclinação específica. Cara, a inclinação a inclinação da da banda, ela na maioria das vezes te indica se o mercado está expandindo. Então definitivamente esses esses sentidos vão ser mais respeitados é quando a banda está posturada para cima. Mas um, um, um exemplo que eu te dou é o seguinte, notem que aqui o mercado consolidou, e não necessariamente porque a banda começou a pivotar aqui para baixo, que é o retrato de uma volatilidade acalmando e o um mercado participando menos pontualmente, é, não impediu a gente de respeitar esses limites, entendeu? Lembra aqui, ó? O limite, quando o mercado começou a andar, estava aqui. Mas como ele já entregou volatilidade sem conseguir fazer o fechamento no, no, no total, a, pro, a próxima leitura da banda já veio mais é, posturada por causa dessa vela anterior. E ele parou para respeitar ela, entendeu? Obviamente é o que é o que você falou: quando a banda está mais é, posturada, ela tem mais chance de ser alcançada, tá? enquanto o movimento continuar. Quando ela tá de lado, ela também é respeitada, mas é uma leitura um pouco mais atenuada. tá? Vide isso aqui, né? pelo amor de Deus. Tem uh, aqui, uh, no mais... ah, tá? Sim, sim. E beleza, vou continuar. Tamo junto. Uh, ok, beleza? No nosso gráfico diário, é o que a gente sempre conversa aqui: o mercado fez a expansão. Nesse exato momento, o mercado se contrai para o próximo capítulo desse Jogo, vamos colocar assim, tá? Próximo capítulo desse, dessa história, né? Desse jogo não, que não fica bonito pra gente. Uh, ok, vamos lá? A é, banda de Bollinger para pra gente, cara, que essa consolidação tá é, é, indo na direção superior, mas galera, infelizmente a gente não tem assim, vieses absurdos aqui, não, tá? É, geralmente, quando o mercado não consegue fazer os rompimentos aqui, seja por frustração ou inabilidade, ele volta para visitar o suporte. E, por sinal, essa zona de consolidação que a gente trouxe agora pode ser um pouquinho atualizada. Vamos lá, vou fechar essas bandas de Bonnage. O que é interessante, que notem como a gente já tem um escopo muito assertivo. Olha isso, a zona de suporte que a gente traçou. E isso aqui é nada mais nada menos do que a estrutura que vem sustentando essa ação de preço, não só é, diagonalmente, mas também horizontalmente. Tá? a gente tem aqui importantes métricas também agora a gente pode especialmente depois desse movimento e desse fechamento acima desse topo pontual aqui a gente tem uma, uma leve subida para esse suporte aqui ser minimamente é, aceitável tá não é a leitura mais forte do mundo de suporte visivelmente mas é só importante catalogar que a gente agora deu uma subidinha nesse nível a participação dessa zona como suporte agora ela começa mais ou menos nessa zona com todos os toques pega até esse aqui ó que é super interessante. Quanto mais esses fundos ascendentes forem aparecendo, maior é, vão vindo as nossas próximas zonas de suporte. Eu teria né, naturalmente isso aqui. É, é, eu diria que os toques maiores são os mais importantes. O que é bacana para a gente também, como é, estrutura, é que se o mercado é, fizer o que tiver que fazer aqui, romper para baixo, ele provavelmente vai dar uma quicada aqui, e vai respeitar o canal de consolidação, como ele fez anteriormente, tá vendo? O mercado fez aqui tentou fazer não conseguiu mas ele ficou basicamente preso dentro da zona entendeu ele não não derreteu é isso que eu quis dizer entendeu a gente pode fazer movimento de baixa definitivamente pode cara isso é, é um triângulo de alta ele tem uma chance um pouco maior de romper para cima mas não necessariamente é a certeza de que esse mercado vai continuar para cima é só um sinal de que esse mercado está sempre é, sendo resgatado mais alto enquanto ele vai secando a quantidade de vendedores que está posicionado aqui Cada vez que ele bate e volta, ele seca um pouquinho. Tira um pouquinho de vendedor, tira um pouquinho de vendedor, tira um pouquinho de vendedor. Se em algum momento esse grupo de fato for seco e a manutenção de novos vendedores não for entrando, que é geralmente o que não acontece na maior ordem de grande grandeza, você pode ver isso no curto prazo, mas em leituras maiores. É, você vê a parcela maior realmente diminuindo e sendo di, di, diluída, você vai diluir na parede de, de venda, diluindo na parede de venda, até que só sobra a compra e o negócio tem chance para ir. É, lembrando que também quem está tentando shortar a papinhos stops aqui, o que acelera mais ainda o rompimento desses. Okay? Então a gente tem aí ainda olhando a performance de preço é, última, principalmente depois desse fechamento aqui, cara. A gente tem visivelmente um mercado de, de lado, mas um mercado que está já te entregando uma tentativa maior de Romper essas zonas, tá? Não é uma leitura super fantástica. Na verdade, a leitura dessa zona ainda funcionando como resistência, mas é muito bacana de ver que pontualmente o mercado. É, eu diria que esse, essa sequência de fundos é mais impressionante do que as sequências de topo, definitivamente. Tá? E mais uma vez, a estrutura que a gente trouxe, que é a estrutura que provavelmente vai seguir norteando esse movimento de curto prazo, tá diante dos olhos de vocês. Esse é o triângulo ascendente que eu me refiro. Lembrando que esse é um triângulo ascendente bem sujo, tá? Por causa dessa interação aqui atrás. Mas ainda assim, o retrato de um mercado que vem testar os 71,500 e faz qualquer outra coisa depois, seja um breve ruidinho e depois volta, ou um, um, uma interação depois volta, ou uma interação depois volta, é o que vocês estão vendo agora aqui. Tá? Uh, uh, deixa eu ver aqui, beleza, tá. Uh, em, uh, em âmbito diário, eu vou só fechar a nossa banda de Bollinger aqui para te mostrar algumas coisas. Ó. Nossa média de 9 e a nossa média de 20 vem, vem norteando. A média de 9, não, né? A média de 9, na verdade, vem te lendo essas pequenas tendências de altas e baixas. A média de 20, ela de certa forma está tá se horizontalizando, mas ela ainda segue fazendo seus topos e fundos. Aqui, ainda segue te mostrando essa zona é, móvel é, de mais de suporte do que de resistência ainda. E a nossa média de 50 sequer foi retestada ainda, tá, galera? Essa média de 50 aqui é fantástica para interações. Geralmente quando a gente chega numa interação dessa, a gente chega realmente no ponto de consolidação que o mercado escolhe. Na maioria das vezes ele escolhe o sentido da tendência, se ele vende de uma tendência anterior. Lembrando também que se ele vem de muitas pernadas e no geral esse movimento como um todo está exaurido, Essa, você acompanhar, seguir apostando na tendência não é errado, mas é menos efetivo, porque o movimento está mais maduro. Tá? Ah. não tá tenebroso não era para Bitcoin estar na zona abaixo não não a liquidação forte em setenta trezentos setenta trezentos aqui né esse rompimento depois foi é, deve deve ter estopado muita gente mesmo cara bizarro mas é isso a gente vai a gente vai enxergar isso melhor com a gente a uh, nossas leituras de divergência infelizmente te entregam exatamente o que eu te mostrei que é um mercado que tá preso uma zona de consolidação, se você não conseguir enxergar isso a vias é, de preço, você consegue enxergar isso visivelmente a vias é, de índice de força relativa. Infelizmente, galera, em nível diário, isso aqui não diz absolutamente nada para gente. Em leituras gerais, é, essas divergências de fundo para continuação são super interessantes para mim. É, você consegue notar que a gente vem construindo as divergências que fazem com que a gente venha procurar o suporte nessa linha. Então, se a gente agora está batalhando com essa zona, provavelmente o tom vai ser de batalhar com essa resistência para eventualmente continuar a lateralização. Né? Um movimento lateralizado tende a, tende a ficar nele mesmo até que ele finalmente rompa essas diretrizes e aí o paradigma de comportamento muda. É, lembra que a gente consegue enxergar essa consolidação vindo aqui, mas a via de preço ela vem um pouquinho diferente. Mas sim, né? No final das contas, quando você abre a banda de Bollinger, você consegue enxergar um mercado que andou e nesse exato momento ele para, consolida para ter o seu próximo capítulo vindo logo adiante. Beleza. Uh, vamos pular agora para o 4 horas, que fica bacana pra gente. No quatro horas a gente já começa a esmiuçar essas estruturas, esmiuçar essas tendências. O que é bacana também é que notem como a gente fechou, fechou a valorização na live passada. A gente esperou. Cadê? Ó, na verdade foi no gráfico de uma hora, né? Esperou. Na verdade, foi, a leitura foi no gráfico de uma hora, se eu não me engano. Beleza? Mas o que a gente está vendo aqui? Gráfico de 4 horas, eu já vou. Uh, de 4 horas, o que, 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 que a gente tem? Para começar no gráfico de 4 horas, você consegue entender muito melhor que isso aqui navega em pequenas tendências de alta, pequenas tendências de baixa, ou grandes, né? Uh, pequenas ten tendências de alta, pequenas tendências de baixa, vamos lá, pequenas tendências de baixa, pequenas tendências de alta, pequenas tendências de baixa. Notem que a média de 200 do gráfico de 4 horas está magnânima dá para ver inclusive que é ela que está sustentando essa corrida como um todo. Se a gente para para olhar a média de 200 como começa a recorrência de suporte, a gente ainda não procurou a interação com ela, tá? É importante só da gente observar que cara, essa média, é, olhando para o gráfico de 4 horas, está até um pouco assustadora a potência dela, né? Dá para ver que a média de 200 do 4 horas está sustentando ferozmente essa corrida, inclusive esse constante reteste de fundo para retestar a mesma zona está vindo na média de 200. É, enxergando isso dessa forma é, enxergando que a gente aqui já inverteu a tendência, que o mercado tá de lado, eu gostaria de te dizer que isso aqui vai para lua amanhã. Né? E, e, e na verdade, não. Assim, ainda acho que isso vai seguir numa tendência de alta, entendeu? Mas o, olhando para essa estrutura como um todo, que é o que eu, tá, eu tava esperando pro final da live passada, que é basicamente um sinalzinho. Uh, do meu uh, do meu setup né vamos, vamos dar uma olhada aqui a gente tem deixa eu, eu trouxe a estrutura para a gente aqui ó Uau, foi a estrutura que a gente trouxe uh, ao final da live passada o que, que a gente tem aqui para começar né notem como isso é, é, é um inferno ficar pegando uh, ação de preço que não que não performa ou que não entrega para a gente em termos de força relativa é só contra a leitura em muitos aspectos a gente não tem uh, nada muito nada muito gigantesco a respeito de continuação. É, notem inclusive que esse movimento de valorização aconteceu, esse movimento de queda pelo fato da gente ter é, é, perdido essa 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 LTA aqui, ó, e entrado numa breve tendência de baixa. Isso agora vai puxar a gente de volta para o suporte. Lembra que esse suporte está aqui embaixo, tá? É, é a média de 200 que está sendo minimamente respeitada, não está sendo na verdade finalmente respeitada, para te falar a verdade. É, notem que é, essa essa esse retorno mais forte é, pro desafio dessa zona, geralmente vem quando a gente consegue resetar o índice, resetar o, o oscilador do índice de força relativa, mostrando que isso aqui não tá, no, não, não, não tá na mão dos touros, efetivamente, ele tá se resgatando aqui na, na, na sobrevenda, mas na hora de tentar entrar no, no, na, na zona dos touros, ele não está conseguindo ainda, tá? É, interessante de ver que todas as vezes que a gente re, reseta, na média de 200 é onde vem esse resgate. Tá? Então, interessante, guarda só... Essa informação, porque se você observar a ação de preço batendo na média de 200, é, com tudo isso te mostrando uh, esse possível retorno, né, todas as estrelas minimamente se alinhando, vale a pena prestar atenção para ver se, é uma, se a gente consegue pegar uma boa entrada aqui. O que está na casa agora é dos 66, 67, né? Seria bacana ver o Bitcoin nesses patamares né? mais uma vez, porque a gente não quer, a gente quer sempre a oportunidade de acumular os satoshizinhos mais baratos, né? É, mas ok, o que, que a gente tem aqui? Nosso estocástico entrega para a gente uma recuperação pontual. É, mas, sendo muito sincero, eu enxergo isso como o pullback dessa queda, que provavelmente vai batalhar. A barra já está batalhando com essa LTA. Tá? É, olhando, galera, infelizmente lembra o que, que a gente começou na live passada? Na live passada a gente conversou é, que essa, essa tendência de alta estava acontecendo, uma sequência de topos e fundos, enxergamos essa LTA. E eu estava esperando o gráfico de uma hora em conjunto com o um de 15 minutos me entregar a interação com essa linha, uma resposta. De continuação dentro dessa tendência, eu basicamente estava é, agindo dentro do escopo de eu trabalhar de, de seguir uma tendência de alta na, nesse tempo gráfico. Então, se esse é o tom, na, naturalmente a nossa próxima, no caso, a minha possível próxima entrada, estava aqui, estava próxima dessa zona, contanto que o meu setup alinhasse essas estrelas para mim. Aí tá? agora que eu vou te mostrar como isso tudo aconteceu, é, tentando respeitar os nossos alunos em muitos aspectos, mas é, é, na verdade, essa leitura olhando mais para o setup é justamente para eles mesmos. É, então, para começar, o que a gente tem aqui? Aqui está a nossa estrutura do uma hora. No 1 hora, eu seguia esperando. Ó, olha a divergência escondida para continuação. Deu para ver que o mercado quis pegar esse balse para continuação. Mas infelizmente ele escolheu fazer o rompimento do padrão como um todo. tá? É, esse padrão estava é, relativamente maduro, mas ainda dava para dar mais uma pernada. tá? Não acho que isso aqui é uma... É um, é um vamos supor que você tentou entrar aqui e tomou um stop. Cara, isso é o stop mais bem estruturado de todos, contanto que você tenha feito certo. É, o que eu posso te adiantar, que é o mais importante, que foi agora o meu freio, né, explicando para vocês que foi parte do meu freio do porquê que eu não peguei é, essa, essa operação. Primeiro, porque eu estava em mudança aqui, né, não vou ser muito sincero com, com vocês. É, e segundo, porque a volatilidade limpou isso para mim. É, falo para você sempre, cara, volatilidade para mim é o timing perfeito. É o, é o que te diz se o mercado está naquela hora ou não. Eu te falei, e pode voltar na live, a gente estava aqui, ó. E a leitura que eu falei para vocês é: para mim, essa, essa, essa queda ainda falta acabar. Essa foi a leitura que a gente fechou. Vamos esperar essa queda acabar em direção aos pontos mais vantajosos, chegando ali. A gente vê se aquele ponto é interessante né, para uma possível reentrada, dado a recorrência de ação de preço ao fazer esse comportamento sempre ao longo de 100, 200, movimentos. 100, 200, 500 mil movimentos. É, o que é interessante é que a gente retornou para essa zona mais vantajosa. Em teoria, se você não olha para a volatilidade, isso aqui seria maravilhoso, mas se você olha para a volatilidade, fica um toque aí para os nossos alunos, a volatilidade fez com que você não pegasse essa operação. Tá? É, a volatilidade, na verdade, filtrou essa operação para fora, Caso você quisesse é, jogar de maneira mais ousada ou tenha uma outra planilha para utilizar esse setup é, com variações para testes ou até para testar outras recorrências tirando ou colocando outros indicadores, é, você até poderia. Mas é o que eu falo para vocês, é, quando todas as estrelas se alinham, que a estatística está do seu lado. Se tem algo que te diz que aquilo não está do seu lado, aquele sinal que poderia ser limpo e lindo entra sujo pelo fato dele ser sujo não quer dizer que você não pode pegar ele só quer dizer que você vai ter uma chance maior de estar errado na sua tese de investimento porque aquele parâmetro que filtrava um, um, a estatística tá do teu do teu lado não vai estar tá mais ali notem olha só que interessante quando a gente chegou aqui ó, que, a que a gente terminou a queda nesse ponto olha que interessante o mercado parou nos 40 fez tudo bonitinho mas olha como é que a volatilidade estava te indicando que ela estava já na casa ó. quando o mercado chegou aqui a volatilidade já estava na casa dos 60%, 70%. Mostrando que a volatilidade estava expandindo no sentido da baixa ainda. E que na baixa, a volatilidade não estava te gritando que aquilo ia acabar. Ou que o mercado ia entrar numa zona de consolidação para tentar fazer qualquer outra coisa depois. Na verdade, a volatilidade estava te gritando: ó, oh, a queda está predominante agora. Tenta, não... Tenta esperar a queda deixar de ser predominante para que as suas chances de pegar uma recuperação fiquem melhores. Entendeu? Então, é, a leitura que eu trouxe para vocês é importantíssima, os mil sais para vocês, para vocês entenderem as, as nuances e, e o porquê que é importante você ter algo que funciona. E mais ainda, como é que você sabe que funciona? Pega isso e volta ao longo de 200 operações utilizando essas regras. Você vai ter o, o retrato claro de o que, que você deve ou não deve fazer quando o mercado tá ou não tá de tal jeito, tá? O que é interessante para caramba e que, mais uma vez, reforça muito desse é, é, comportamento para mim e me, e me mostra que o real movimento do Bitcoin, a real tendência do Bitcoin agora, tá visivelmente é, no, no curto prazo, é, e vamos entender isso relativamente, né? no curto prazo do diário está sendo sustentado pela média de 200 do, do 4 horas, que é lindo, na verdade, dá para ver que o 4 horas está carregando visivelmente essa janela de tempo. Quando a gente desce por uma hora, a gente já começa a trabalhar esses ruídos e o que era a média de 200 é para a gente agora se, se torna uma, uma média visivelmente lateralizada. Se a gente pega é, essas oscilações dessa média e traça uma linha aqui entre todas elas, você está enxergando o mercado visivelmente de lado. Se você pega as estruturas de lateralização, geralmente estão aqui ou muito próximas dessas zonas as diretrizes médias dos canais de consolidação mostrando que, cara, entendeu por que eu uso a média de 200? É para me nortear justamente da tendência de cima, que visivelmente está de lado. tá E agora, beleza, Bitcoin fez a reação para os 70, ok, né na verdade foi essa, essa essa reação aqui que topou a galera, te mostrando como você deve ficar quieto em dias de pronunciamento financeiro, dias de CPI do FED, esses troços, tem que tomar muito cuidado, porque aqui o mercado liquidou, pra, liquidou quem apostou na alta, e aqui o mercado liquidou quem apostou na baixa. Mostrando que você querer inventar moda em dias que o mercado procura mais volatilidade por causa de sentimento, não é a melhor estratégia quando você está pegando uma, é, uma estratégia que tira sentimento da jogada da melhor maneira possível. Né? Você está tentando batalhar sentimento com matemática. E infelizmente é uma batalha injusta do ponto de vista da matemática. Quando você entende até que ponto a razão pode ir nos extremos quando os picos de emoção estão acontecendo, né? pode O que Muito bom, né? Estamos fazendo um sinal do Batman no RSI. É assim? Muito bom. Mas, galera, ok. É, por que, que eu falei isso tudo? Porque agora vocês conseguem notar que o que era uma tendência de alta aqui atrás, no gráfico de uma hora, virou uma tendência de baixa. E que a gente tem aqui um, o que era uma sequência de topos e fundos ascendentes, foi perdida quando a gente perdeu esse fundo. Tá vendo? A gente construiu esse fundinho aqui, mas o mercado escolheu ir adiante, fez o rompimento. E outra coisa, galera, principalmente para quem tá pegando, isso aqui foi horrível para quem não. está tentando fazer de ouvido, tá? Isso é o retrato de você tentar fazer mais ou menos e quebrar a cara. Se você tivesse acompanhado, se você entende tudo o que eu estou falando aqui na íntegra, você tem controle do que está acontecendo. E não controle pela metade, entendeu? De ouvido. Isso é, tipo, é a pior coisa que você pode fazer. Você vai acabar pegando só o que você quer. Em muitos aspectos você vai, você vai deixar informações importantíssimas e leituras importantíssimas como essa que eu trouxe hoje para te mostrar né? como, como é lindo setup né minimamente bem construído lembrando que isso é só um de um zilhão de de, de, de de que, que funcionam se você tiver paciência suficiente para construir um para validar um principalmente mas agora nós quebramos essa tendência de alta pontual e estamos em uma tendência de baixa para falar a verdade né se a gente, se a gente olha para isso para tendências pontuais a gente agora tá né se você olha para essa sequência de topos e fundos a gente ela ela foi perdida aqui Fizemos o nosso primeiro fundo, segundo fundo descendente em relação ao anterior. E o que era, em teoria, a espera de um fundo ascendente, né, procurou a sua confirmação aqui. Na, na verdade, a gente bateu o martelo nessa, nessa reversão total quando o mercado perdeu esse fundo aqui. Porque esse fundo era descendente em relação a esse. Esse topo ficou para a história nesse rompimento do próximo fundo, construindo para a gente a nossa tendência de baixa. Certo? Logo, a gente ainda está, ainda estamos. É, com a leitura de uma tendência de baixa predominante, por quê? Porque, esse, na verdade, esse álbum já foi atingido, né, cara? Na verdade, cara, o mercado está de lado, está navegando para o suporte e eu não posso te ficar falando mais do que isso. Mas, do ponto de vista de rompimento, o alvo já foi atingido, né? Ah, nossa, foi atingido na agulha, diga-se de passagem. Construiu a divergência de força, nesse exato momento está procurando reação. Eu posso falar para vocês, infelizmente, dentro de um mercado de lado, esses ruídos pegam muita gente. Mas agora o mercado vai batalhar com essa LTB, tá? Perdão, com essa LTA. O mercado agora vai voltar para fazer o um reteste, muito possivelmente tentando fazer a continuação. Lembra que a média, a, que a média, a média de, de 200 aqui tá na casa dos 66 algumas coisas. Se você esperar isso aqui, isso pode só não vir, tá? Que fique claro, assim, tenha na sua cabeça o cenário de que se você tentar esperar até lá embaixo, talvez você não consiga. Mas notem que a gente tem um comportamento de uma reversão aqui. Geralmente, quando essas reversões acontecem, a gente está esperando um topo descendente em relação a esse, ou pelo menos um mercado que vai tentar executar isso. Foi exatamente o que aconteceu aqui, para falar a verdade. Né? Quando falaram para vocês que o short squeeze levou a gente para os 70, é porque estava todo mundo apostando, né? no caso, eu sei que o curto prazo estava apostando que isso aqui, isso aqui ia ser um fundo descendente, no que o mercado voltasse, ele ia construir um fundo descendente. Para continuação. Só que na verdade o mercado arregaçou. E nota que os movimentos mais explosivos vêm depois. Que a gente rompe esse patamar aqui. Ó, que é justamente a galera toda que apostou nessa queda sendo estopado. Te mostrando como é cruel mesmo. É que todo mundo que apostou na alta foi estopado. O mercado foi, deu a certeza da baixa. Olha como é que o mercado de lado é brutal e contra e contra-intuitivo, no sentido de que ele te entrega contra-leituras mesmo. Aí o cara aposta na, na, na baixa aqui, bem estruturado, bom, vai embora. Cara, o que é importante. Muito importante, por exemplo, quando você opera um Larry Williams da vida. Que é basicamente operar a média de 9 com os sinais de entrada e reentrada e virada de mão. Que é uma das estratégias mais simples de todas. Se você está começando, estuda a estratégia do, do Larry Williams porque ela é muito bacana. Mas se você para para fazer o backtesting de uma, de uma estratégia dessas, você vai ver que quando o mercado está tá de lado ou está tendendo para lateralização, todos os sinais de entrada são os tops. É bizarro. O mercado quando está de lado, ele vai te entregar a pior performance de um setup que acompanha tendência, né? Mas você entendeu o que eu quis dizer, é, pode parecer porque você fica, cara, que a tendência está indo, mas é um mercado, infelizmente, que está batalhando com os ruídos e com as pressões do mercado de lado. Notem que a gente tem aqui é, o, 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 a continuação dessa queda. A gente já tem uma divergência, cara, querendo se formar, ainda não formada, tá? Mas a gente tem uma divergência muito forte já aparecendo aqui, ó, tá vendo? É, isso aqui ainda não está escrito em pedra, tá galera? Mas isso aqui é uma divergência muito agressiva. Olha o tamanho da, da diferença de força. Olha quanta força a ação de preço teve que fazer para terminar quase no mesmo ponto mais abaixo, entendeu? Isso é uma divergência bem forte que geralmente é, lê a gente uma possível continuação em direção ao suporte que é o que a gente conversou. Agora a gente está nos 70. Para falar muita verdade para vocês, eu ficaria quieto, cara. Eu esperaria esse mercado me mostrar um pouquinho mais as caras, porque ele não está bonito. Para falar a verdade, enxergando essa reversão como um todo desse movimento de alta, fica meio óbvio que o mercado vai tentar, de tudo que é jeito, empurrar um topo descendente aqui. E ele deve voltar para a zona de interação e aí sim ele vai dar as caras. Mas essa interação aqui, principalmente esse retorno de volta para LTB de uma cunha de baixa que acabou de romper, cara, na grande maioria das vezes, assim, é bizarro. É, é, a chance disso aqui, procurar um rompimento, permanência e continuação, é menor. Do que isso aqui bater, batalhar e depois fazer qualquer tipo de consolidação ou de reação de baixa depois, porque isso aqui é justamente a confirmação do a confirmação do rompimento para depois ir embora. Tá? Tem gente que pode falar que a confirmação veio aqui, mas esse retorno é, é um retorno para que geralmente vai trabalhar essa linha no sentido contrário dela. Lembra que se ela perdeu aqui, ela vai voltar para funcionar como resistência, beleza? É, naturalmente, se você quiser navegar no curtíssimo prazo um curtíssimo prazo, você vai enxergar uh, esses topos e fundos perdidos e agora a mini tendência de alta que tá morando aqui, que na verdade vocês conseguem observar que é uma linha de tendência tão alta que eu diria que é praticamente impossível que ela se sustente por muito mais tempo, tá? Uma linha de tendência com uma angulação dessa, é uma questão de tempo que a lateralização venha no mínimo, tá? É difícil que isso aqui continue explosivo se alguma coisa por fora acontecer, OK, mas geralmente uma angulação dessas aqui não vem junto necessariamente de uma explosão, isso aqui está te mostrando que esse movimento é muito íngreme, ele vai no mínimo parar para conversar, para equalizar, para digerir, para ter chance de ir adiante. Mas para mim, nesse exato momento, o mercado está tentando a luta com essa resistência. Por sinal, esse, esse agulha, essa agulha aqui já te mostra muito disso. E se a gente pega uma leitura de FIBO, que é o que a galera vai utilizar para continuação, notem que aqui está a linha na areia, tá vendo? Notem que o coração da Fibonacci, que, é o que eu sempre trago para vocês aqui quando necessário, ele está aqui, ó. Deixa, deixa eu traçar um, um coração mais decente, né ó, ele está aqui. Esse coração da Fibonacci te traz o 0,6, 0,5 e o 0,3 como sendo os pontos chaves é, para interação, para continuação de tendência Se a gente reverteu isso aqui e agora está voltando para fazer um, uma pernada, não, tá vendo? Essa, essa, essa mini ten, essa, não, não é essa mini tendência que eu me refiro. Eu me refiro a essa tem tendência, foi essa maior que virou. E não a pequenininha. A pequenininha só virou aqui embaixo, vai provavelmente batalhar com esse 0,6 e entregar um, certamente uma resposta, né? não certamente, mas uma chance muito maior de uma resposta de resistência. Tá? O que pode fazer com que isso aqui se torne um pouco diferente a respeito de é, comportamento para é, continuação de valorização é o 0,6 funcionando como suporte. Enquanto esses fechamentos de uma hora ficasse, ficarem abaixo do 0,6, é, a chance que a gente tem é que na, é de um topo sendo construído em relação ao topo principal para continuar, ou a tentativa de continuação de movimento de volta para a zona de suporte. Ok? É, eu ficaria quieto, cara, porque o mercado acabou de sair de uma tendência de alta, encontrou o alvo de um, de, uma, de um padrão de baixa, já reagiu. Muita gente vai achar que isso aqui já é a reação direto, mas na verdade isso daqui é a reação de uma queda agressiva como essa, que pode fazer a continuação? Pode, mas geralmente, para primeiras instâncias, ele vai procurar o topo descendente em relação ao anterior. O que é? é, você entende o pesadelo o que é, porque isso aqui te dá a entender que você vai fazer uma continuação agressiva, e na maioria das vezes não vai. Só isso. Esse é só o, é o, o toque que eu dou para vocês. Espera essa conclusão aqui entrar ou desce para tempos de gráficos menores. É, enxerga isso. Vou fechar a live agora, com 2 horas e quarentinha, porque é até onde o gráfico pede para mim, né? Eu naturalmente venho até o curtíssimo, curtíssimo prazo. É, para mostrar para vocês como isso aqui tá funcionando um curtíssimo prazo a gente tem eu quero que eu suspeitava a gente tem uma cunha de a, a mesma cunha que a gente leu lá em cima tá aqui lembra que esse padrão já tem uma duas três quatro pernadas pode para quinta pode esse padrão pode fazer um, um, um rompimento de alta pode mas sendo muito sincero um padrão é, de alta desses depois de já ter feito quatro pernadas é, e depois de de tá muito próximo de mim de me entregar uma sobrecompra aqui cara assim no máximo eu daria as interações que vão batalhar as interações aqui ó que podem seguir batalhando mas para mim ó, essa zona aqui que é a zona de ouro tá para mim essa tendência de alta está acontecendo ela provavelmente vai tentar seguir em direção a essa zona que é o que a gente conversou é, para o reteste porém esse padrão de alta já está na cara de vocês relativamente maduro tá infelizmente notem como a média de 200 está perfeitamente de lado, né? Tá? praticamente te entregando que isso aqui é uma leitura horrível e que essa zona pode ser muito utilizada como é, a, a zona dinâmica média, entendeu? A gente aqui infelizmente é, tem a leitura de uma média de 200 que está justamente naquele entre tendências que eu te falei, que é o pesadelo de você querer operar a tendência no meio disso tudo. Tá? E basicamente, eu anteciparia essa zona aqui como resistência se o mercado já não romper agora. Tá? Se o mercado romper para cima, entenda que você vai estar tá navegando pelo cenário estatístico menos provável um padrão desses com uma angulação dessas e com uma maturidade dessas romper para cima permanecer embora é bem menos provável do que um rompimento para baixo tá todo movimento para cima equaliza para baixo todo movimento para baixo equaliza para cima nada sobe nem cai para sempre essa é a regra mágica você entender que esse, que esse mercado é uma tendência dentro de uma tendência dentro de uma tendência dentro de uma tendência tudo para caramba para identificar justamente a, a como é que eu vou explicar o véu entre uma e outra, a, a, a fronteira entre uma e outra, que isso só vai te trazer é, mais entendimento e honestamente você vai ficar menos perdido ao navegar no tempo gráfico para o outro. Beleza? É, deixo, deixo, é, faço a sugestão, né? Quem quiser fazer as nossas aulas vai entender um pouquinho melhor tudo isso que eu tô falando, vai pegar os setups e tudo mais, tá aqui embaixo o link. É, e também Cogite Vira Membro, cara. Vira membro, você cataloga o seu crescimento aqui com a gente através né, dos, dos emblemazinhos, você entra é, é, pro clube de membros de fato, que é onde a gente entrega mais, é, além do que a gente já entrega gratuitamente, né? Eu entrego porra 10 horas de conteúdo de graça semanalmente. É... Mas lá dentro é onde a gente entrega os produtos mesmo. Abertura e fechamento, estudos exclusivos, estudo na parede do, do canal aqui, live exclusiva, vídeo exclusivo. É, na verdade, tudo que vai. É, é o que vem além mesmo, cara. Pra quem tá disposto a botar uma grana mais, estudar e se, se jogar mais. Porque né, a gente, no, no basal, arrisco dizer que já entrega mais que bastante canal somado junto aí. Eu não tô apontando o dedo para nenhum. Só olhem a capacidade que a gente Olha o comprometimento que a gente tem com vocês de entregar um, dois vídeos por dia, todo dia, e eu. Estou há mais de dois anos entregando mais de 10 horas semanais de conteúdo para vocês, em média. Vamos colocar 9 horas, 9, né? 10 não, 9 horas mais ou menos de conteúdo semanal, quando não tem live fechada. Então, pô, né? se você curtiu, deixa um likezinho. É, assim, Não se sinta obrigado a fazer nada disso, só se você quiser mesmo. Se você tiver que escolher entre investir em você é, e, e, sei lá, se apertar para estar com a gente, é melhor que você cresça. Faz o teu, foca em você. E quando fazer sentido para você, você cogita estar com a gente. Até porque, cara. Como a gente fala, somos uma família. Se você é membro ou não, só de você estar inscrito no canal e estar com a gente, você já faz parte, entendeu? É mais uma questão de você poder ou querer dar um passo adiante. Que a gente o julga, isso está na realidade de cada um, na vida de cada um. Faz o que você quiser, tá bom? Agora, vamos, vamos fechar com a mensagem que é o seguinte, cara. Dinheiro é bom demais, dinheiro ajuda pra cacete, mas nem de longe é mais importante. A gente fica três horas falando de dinheiro, mas nem de longe é mais importante mesmo. É, quando a gente vai dessa pra uma melhor. A gente deixa tudo para trás, cara. E o próximo pega o um anel que ficou, mete no dedo e sai andando e não tem nada de errado com isso. No final das contas, isso né, serve para te dar um alerta de que, cara, talvez construir memórias com seus amigos e familiares seja o seu maior legado, seja o mais importante mesmo. E honestamente, é o, é o mais caro, porque você tá trocando tempo para construir essas coisas e o tempo é o ativo mais valioso de todos. É o único que não se cria, não se suborna, não se transfere, não se transforma. E, e vocês trocarem o tempo de vocês por esse conteúdo é o que mais especifica o nosso trabalho da melhor forma Possível. Então, mas, sério, muito obrigado. Vou levar para vocês que eu lembro sempre: meu irmão, cachorro não tem gaveta, a gente não leva nada. Foca na tua saúde, foca na tua família e foca nos seus amigos, que é a família que a gente escolhe para estar do nosso lado. Escolha a D desse último grupo. Beleza? Fico por aqui, beijo no coração. Sexta-feira a gente vem com um conteúdo um pouquinho mais light. Eu tenho que viajar para o casamento de um camarada e não tenho o que fazer a não ser viajar. Infelizmente eu faço lives que tem informações muito imediatas e, como eu vou estar viajando, talvez eu não consiga é, fazer isso, ok? Então tamo junto, Eu Espero que vocês tenham curtido. Mais uma live fechada, conteúdo lindo, todos preparados. A gente vinha antecipando a respeito de inflação, dar uma tropeçada acontecendo. Vamos ver o despecho disso tudo nos próximos capítulos. Fico por aqui, beijo no coração. Excelente resto de tudo de semana para vocês. Vejo vocês na sexta. Fico por aqui e fui seus maravilhosos. Tamo junto, muito obrigado pelo tempo de vocês e fui!